Um abração para você que se liga em mais uma transmissão de futsal. É a Liga Nacional de Futsal 2021. A LNF chegando para você. Um bom dia especial para você. Tá naquela expectativa lá no alto com essa imagem belíssima ao vivo desse ginásio sensacional, Ginásio Parque do Chimarrão, em Venâncio Aires, Rio Grande do Sul. Mais uma partida que a TVN Esportes, juntamente com a LNF TV, vai transmitir para você. Eu sou o João Paulo Capelanes e estarei ao seu lado contando com a sua participação através de todas as nossas redes sociais que já com calma a gente passa e confere para você. E obviamente estarei ao lado de um dos maiores craques da história do futsal mundial. Craque das quadras, agora dos microfones, Sandrinho Falseto. Um abraço para você, Sandrinho. Bom dia! Bom dia, João Paulo Capelanes, meu amigo, meu parceiro, sempre um prazer, uma alegria trabalhar ao seu lado. Um bom dia especial a todos que nos acompanham, nos assistem. Daqui a pouco, em Venâncio Aires, um jogaço de futsal válido pela LNF 2021. Jogaço entre o time da casa, a Assoeva, contra o Atlântico. Teremos um clássico gaúcho hoje na Liga Nacional de Futsal e a expectativa é muito boa de um jogo de ótima qualidade. Vamos rapidinho com a escalação das duas equipes. Kelvin, goleiro 22, Boni 2, Ian Lucas 7, Lima 11, Valdin 13, técnico gênio, Morruga, que jogou de bola, uma coisa impressionante, o Morruga. A equipe da Soeva já está definida. Do outro lado, o Atlântico, do Thiago Halpe, o gordo. João Paulo, goleiro, Grilo, Serginho, Vini e o Barbosinha. Esta equipe já escalada do Atlântico. Você vai conferir também conosco a arbitragem, na expectativa e na torcida para que seja uma grande arbitragem. O Rafael Peixoto Amaro, Jean-Pierre Mendes são os donos do apito e a gente vai respeitosamente fazer a nossa homenagem a um minuto de silêncio em homenagem às vítimas da Covid-19 no Brasil e no mundo. É isso, vamos pro jogo com toda nessa equipe. Você ligado na TVN Esportes, na LNF TV, junto com a TV Brasil. A bola começa a procurar o caminho do gol no Parque do Chimarrão, em Venâncio Aires, Rio Grande do Sul. É o clássico gaúcho que já começa daquele jeito, do jeito que a gente gosta. Saiu um pouco perigosa da equipe do Atlântico, deu um chutão para tentar se livrar da bola. Sandrinho, aquela pergunta que eu adoro fazer. Nem consegui te chamar, afinal de contas, a gente tem que passar tudo para quem nos acompanha. Classificação do grupo A, do grupo B, grupo C, arbitragem, escalação. Sandrinho, bom dia, um abraço para você. Tem favorito a Soeva e Atlântico frente a frente? Quem é quem, Sandrinho? Bom dia, João Paulo Capelanes. Bom dia a todos que nos acompanham, nos assistem agora também na TV Brasil. Sem favorito. Um jogo muito equilibrado, muito difícil, um clássico gaúcho. É, a Soeva tentou sair jogando mais uma vez. Barbosinha foi desarmado, bem demais pelo Boni. Você vê o capitão da equipe, camisa número 2 da equipe da Soeva. Ele com a bola. Soltou na ala direita, tentou fazer a jogada do Ian Lucas, pressionado, deixou essa bola sair. É só o comecinho de jogo, você participa conosco através da hashtag LNF2021. Vai lá pelo Twitter, manda a sua participação. Aí tenta trocar passes rápidos a equipe do Atlântico. Essa bola voltou no chute! À direita do Kelvin. Kelvin que vem mostrando mais uma vez muita qualidade defendendo o gol da Soeva. E a gente vê no bate-rebate, o Boni deu uma espirrada e chegou o Vini pegando com a parte interna do pé. É só a reposição para a equipe da Soeva. Pela volta novamente Lima. A lá direita. Ian Lucas, obrigado a começar um pouquinho mais atrás com o Boni. De novo com o Ian. Na paralela, tentou escapar legal da marcação, essa bola saiu. Lateral para a equipe do Atlântico. Aí, comecinho de jogo clássico gaúcho é aquela coisa, até no lateral já tem aquele comecinho de discussão, né, Sandrinho? Faz parte do futsal. Tem briga até pra ver de quem é o lateral, né? O Grilo, um jogador experiente ali, botou uma pressãozinha pra cima do Lima, um jovem aí de qualidade, de talento, tudo isso aí faz parte de um grande jogo. Aí essa bola chegou legal no Barbosinha, de costas pra marcação, tentou fazer o peão em cima dele. Grilo, acabou escapando, mas conseguiu retomar. Bola volta novamente com a camisa número 10, é Vini. Na marcação, pressão por ali do Ian Lucas, também do Lima. Tive impressão de último desvio no jogador da Soeva, está marcando a arbitragem lateral para a equipe do Atlântico. Você conosco participando através da hashtag LNF2021.
Na medida do possível, a gente vai registrar aqui a sua participação para você que é apaixonado pela modalidade, pelo futsal, assim como nós. Aí o Grilo tentou o passe, Barbosinha, acabou escorregando, vem no contra-ataque. Cabe o chute, defesaça do João Paulo! E acabou caindo na quadra e me parece que foi lá, hein? Será? Se foi, não tem o que fazer. Não me parece que foi, acho que foi na parte interna da coxa, pode ser, Sandrinho? Joelho, talvez. Joelho, né? Pode ser. Acho que como ele fez a defesa com os pés, talvez essa bola, ó, a gente vê o Valdinho. Vamos ver, ó. Craque Valdinho, né? Olha lá, ó. Talvez acho que a bola... É. Eu acho que não, acho que o pé dele ficou preso, ficou preso no chão. E ele foi pro outro lado. Aí, exatamente. É isso. Fez uma baita defesa o João Paulo, mas a perna dele ficou presa. O importante para a torcida do Atlântico é que ele não deixou essa bola entrar, né? Verdade. Fez uma ótima defesa, mas acabou sentindo o joelho ali, porque a perna dele, na hora que ele fez a defesa, acabou ficando presa ali na quadra. Parece que não é nada de mais grave com o João Paulo. Um ótimo contra-ataque, né? Eu falava do Valdinho, e o Boni e o Valdinho são as referências, são os dois jogadores mais experientes da equipe da Sueva e vão ajudar muito o Morruga, né? Dois jogadores com muita história, com muita tradição, principalmente o Valdinho, multicampeão. É um craque, fez história por onde passou. Olha aí o contra-ataque rápido da Sueva, tapa, a bola vai pra fora, na finalização por ali. Você viu camisa número 11, o Lima pra tentar fazer a jogada. E o Sandrinho, olha quem só. Tá vendo de novo esse lance, é o Ian, conseguiu escapar legal. Deu... Achei que o Valdinho deveria ter finalizado, ele tentou achar o Lima no segundo pau, né? Mas o Lima já meio sem ângulo. Sem ângulo. Valdinho poderia ter finalizado, mais uma roubada de bola na saída de bola da equipe do Atlântico. E uma boa ocasião para a equipe da casa, a equipe do Assoeva. Já deu para ver que o João Paulo tá tudo bem com ele, goleirão do Atlântico, mas é um detalhe que o Thiago tá no banco de reservas, hein? Thiago que, poxa, dispensa comentários. E isso aí só ressalta ainda mais o trabalho realizado pelo João Paulo. Sim, Thiago que atuou na primeira partida, né? Partida essa em que a equipe do Atlântico perdeu em casa para a CBF. E hoje o Godo faz opção pelo João Paulo, que também é um ótimo goleiro. Mas isso não apaga a história do Thiago. E ó com quem, ó a bola procura ou não? Conheci esse aí ou não? Esse aí jogou demais. Meu ídolo, um dos maiores jogadores de futsal de todos os tempos do mundo. Eduardo de Basso, mais conhecido como Morruga. A bola procura ele. Meu Deus, olha a cadetinha do Valdir. No contra-ataque, o tapa do Boni! Golaço da Sueva! Faz o L, vem pra festa, vem capita, Boni! No comecinho de jogo, a jogada do Valdir. Foi brincadeira, deixou na saudade dois jogadores do Atlântico. E aí falou o seguinte, Boni, só faz e me abraça. 1-0, só é aí, Sandrinho. Que jogadaça do Valdinho, né? E eu falava o quanto craque é o Valdinho, jogador com história fantástica no futsal, né? E aí essa dupla aí que eu falava, que são os dois jogadores experientes, as duas referências da equipe da Sueva, ali tem 80 anos, viu? Porque 40 do Valdinho, 40 do Boni, mas isso não impede deles estarem jogando muito, uma jogadaça. O Valdinho escondeu a bola ali na ala, passou no meio de três marcadores, e aí na outra eu achei que ele deveria ter finalizado, nessa ele serviu o Boni e falou pro Boni, faz e me abraça. O Boni foi lá e botou pra dentro, e por incrível que pareça, o Boni é o artilheiro da equipe da Sueva. O Boni que é back, mas um back artilheiro, assim como o Rodrigo é no Magnus, o Boni é na equipe da Sueva. O terceiro gol do Boni na LNF 2021, já tinha feito dois na estreia contra o Joinville e faz o primeiro hoje. Jogadaça do Valdinho, golaço do Boni, 1-0 para a equipe da casa e parece que o João Paulo realmente vai ter que ser substituído, sentiu o joelho ali, deve ter sido um entorse, a gente viu que o pé dele ficou preso na quadra e a gente falava do Thiago e agora está aí o Thiago. O Thiago multicampeão também, experientíssimo goleiro, com passagem nas principais equipes do Brasil, bicampeão do mundo com a seleção brasileira em 2008, 2012. Tá no gol. É verdade, ó. E o Boni acabou chegando, o árbitro tá parando e marcando uma falta. Ih, rapaz, aí entreveram, hein? Aí o Boni chegou experiente, né? Macaco velho não. Viu que começou a confusão, já virou de costas, foi pra um lado pra não ter nenhum tipo de problema. E o jogo começou daquele jeito. E é engraçado, né, Sandrinho? A gente tá torcendo aqui pela pronta recuperação do belo goleiro João Paulo. Mas é aquela coisa, pelo menos nessa posição tem elenco o time do Atlântico, né? Não tá a pé.
Ah, isso é importantíssimo, né? E uma LNF com tantos jogos e tão disputada, tão equilibrada, você precisa se fazer valer do seu elenco, né? E a equipe do Atlântico tem um ótimo elenco. O João Paulo acabou tendo a infelicidade ali, logo no início ali, de ter uma contusão, ter uma entorsezinha ali no joelho. E o Thiago entrando, com certeza vai dar conta do recado, dois goleiraços à equipe do Atlântico. E ó, pra ficar de olho nessa falta, entrou o Alan, camisa número 20, tá posicionado pela ala esquerda, o número 8, o Grilo. Deu uma jogadinha ensaiada, você vê a preocupação total do goleiro Kelvin da Soeva. Aí já deixou passar, é jogadinha ensaiada, vai pra rolada. Grilo, chute travado demais pelo Boni. E você falou sobre o Rodrigo também, o Boni. São caras que, por mais que sejam backs, estão toda hora na quadra ofensiva, estão toda hora conferindo, marcando gols, marcando, como por exemplo agora o Boni conseguiu fazer. E vem o Grilo, tenta sair retomando o time do Atlântico. Alan, lembrando que foi o terceiro gol do Boni na atual temporada, hein? Gosta de fazer gols o Boni. Acabou dando uma furada por ali o camisa número 7, o Ian Lucas. Foi dar o estourão. Tive a impressão que resvalou de fato nele. É escanteio a favor da equipe do Atlântico. Você vê a pressão com o Alan. Roladinha. Vem a finalização. Acabou explodindo de fato no braço do jogador da equipe da Soeva, o Ian Lucas. E tá tomando cartão amarelo. Você vê a reclamação dos jogadores do time da casa. Ô Sandrinho. Não concordo. Nem cartão com a falta, amarelo, né? Nem com a falta, muito menos cartão amarelo. Se a gente tiver o replay de novo, a gente vai ver que o camiseta número 7 da equipe da Soeva, Ian Lucas, ele tava com os dois braços assim, ó, cruzados na frente do peito, sem a intenção nenhuma, ó lá, ó. Ó lá, vamos ver. De botar a mão na bola. Ó. De fato toca na mão dele, né? Mas, é. Ele tá com o braço direito um pouquinho aberto também, mas é difícil, né? Por causa do reflexo, Sandrinho, ó. Você não perde nada, a imagem ao vivo pra você. E o replay conferindo. Exatamente. Fato, vendo no replay, ele tentou. Asa aberta, né? Ele tentou fechar o braço, mas enquanto ele fazia esse movimento para fechar, a bola tocou na mão dele. Falta bem marcado. O amarelo que eu achei um pouco exagerado. Alan só deu a roladinha, não entendeu muito bem a jogada do time do Atlântico para sair jogando. Bola recuada com o goleiro Thiago. Primeira dele do jogo. Perna esquerda, tentou achar o pivô. E escapar legal da marcação novamente. Ala esquerda com o Alan. Marcação individual do Valdin. Tentou a erguida, tentou também a finalização do time do Atlântico nas costas do Boni. Bola fica nas mãos do goleiro Kelvin. Que linda enfiada de bola do Alan, né? Maravilhosa. E aí outra falta marcada. Comecinho de jogo, de muitas faltas. A terceira do time da Soeva. Sandrinho, menos de 5 minutos. Já temos 3 faltas para o time da casa, hein? Ou no caso, contra o time da casa, que é um perigo, hein? Sim, é um fator que pode fazer toda a diferença, né? Um jogo muito pegado, uma rivalidade, um clássico gaúcho dentro da Liga Nacional de Futsal, mas a equipe da Soeva tem que controlar esse quesito das faltas, sim, porque já faz a sua terceira falta e isso aí faz toda a diferença. Daqui a pouco, quando chegar a sua quinta falta, vai ter que mudar a sua maneira de marcar, vai ter que mudar a sua abordagem defensiva e é isso aí pode fazer a diferença nesse primeiro tempo. Mais uma falta que pode levar algum certo perigo para a equipe da Soeva. Está vencendo por 1-0, gol marcado pelo Boni no comecinho deste primeiro tempo. Vini tá na bola, movimentação dos jogadores do Atlântico, já saiu da bola o Vini, dois jogadores no muro, vão andando, bola aberta, chute, buscava por ali a segunda trave, teve desvio, escanteio para a equipe do Atlântico. E é o próprio Vini quem está na posição para fazer a cobrança desse escanteio. Você vê já a movimentação do Barbosinha também puxando para a segunda trave. Aí a jogada completamente equivocada. E tome de contra-ataque para a Soeva. Já pediu o Boni. Bola para ele para fazer o tapa. A bola vai para fora. Vovô Garoto. Tá na defesa, tá no ataque. Quase o segundo dele, Sandrinho. Os dois de novo, né? Puxada de contra-ataque do Valdin. E o Boni acompanhou e finalizou. Mas não pode a equipe do Atlântico, com um escanteio ao seu favor, dar a bola no pé do Valdin e criar esse contra-ataque perigosíssimo. A equipe do Atlântico, a equipe do Gordo, tem que selecionar melhor, principalmente, essas suas bolas paradas. Lateral, escanteio, não pode tomar um contra-ataque dessa maneira. E se o Boni tivesse dado... Tudo bem, ele estava na cara do gol, tinha que ter batido. O Thiago fechou muito bem o ângulo, mas se ele dá o break na marcação, pegava o Valdin livre também, chegando à marca penal. Aí de novo essa bola com ele. Crack, Valdin. Tentou fazer o break na marcação, camisa número 13 da Soeva, ainda ficou com a bola. Barbosinha, usou bem o corpo, quase entregou essa paçoca. Ian, último atacou na bola, foi o jogador da Soeva,
Lateral para a equipe do Atlântico. LNF, melhor futsal do mundo ao vivo e online. A Crona é show de confiança, qualidade e segurança. Grilo. Quase acabou escapando essa bola do domínio. Por ali do Vini. E bola de graça nas mãos do goleiro Kelvin. Aí Boni procurando pela ala direita o Valdinho. Já conseguiu escapar da marcação, fez aquele famoso gato. Deu tapa, foi sair. E essa falta está marcada. E aí você vê a reclamação do Morruga. O que ele está reclamando? Pedindo cartão amarelo, é óbvio. Exatamente, por essa exatamente. Primeira falta. O Morruga fica na bronca com a arbitragem, porque naquele lance que a bola tocou na mão do Ian, ele marcou a falta e deu um cartão amarelo. Acho até um cartão amarelo injusto naquela ocasião. Agora o Valdinho tocou e ia saindo para uma tabela e sofreu a falta, e ele marcou a falta, mas não deu um amarelo. A gente vê aí de novo o contra-ataque, né? O Thiago fechou bem o ângulo do Boni, né? Você viu o Valdinho chegando. Exatamente. Ó, livre de marcação. Se, só se o Boni um vira o pé, né? Devolve no Valdinho. Ó, agora. Ah. É, mas é difícil, né? Na cara, eu também chutaria pro gol. Eu ia errar também, mas não tem problema. E o Boni tá na fase artilheiro dele, né? Fez o seu terceiro gol na LNF 2021. Teve a oportunidade de fazer o seu quarto gol. A equipe do Atlântico, a equipe do Gordo, precisa melhorar a sua saída de bola. Tá com dificuldade na sua organização de saída de bola, muito em função da boa marcação, da pressão que faz a equipe da Soeva. Aí outro escanteio para o time visitante, o Atlântico, vai perdendo por 1-0. Você vê uma movimentação no banco de reservas do time da Soeva. Aí essa bola chegou, Lima está de costas, acabou acertando seu companheiro no banco de reservas, lateral para o time do Atlântico. Mais um passe errado, dessa vez do Alan, né, numa bola parada. Aí outra rolada, travado bem demais pelo Ian Lucas. Tá em cima da pinta. Não dá espaço para respirar o time do Atlântico. Alan só rolou novamente o Ian. Aí Lima. Valdinho. Recua um pouquinho mais atrás com o Kelvin. Vai tentar fazer a ligação direta. Essa bola foi erguida. Não teve domínio por ali do Lima. Tive pressão de lateral, hein? O árbitro tá parando e pegando uma reposição pro goleiro Thiago. Curioso até aqui, Sandrinho, que a Soeva, por enquanto, a gente não vê movimentação no banco de reservas, aquela transição, né? Primeiro quadro, segundo quadro, e quando a gente vê que tomou uma pancada no rosto aí pela bola, o capitão da equipe da Soeva, o Boni. O Boni levou uma bolada no rosto ali, acho que agora vai ter que sair, né? Jogar uma aguinha no rosto. O Ruga aos poucos vai mudando. A Soeva que passou por uma transformação muito grande, né? Da temporada passada para essa temporada, manteve o Boni e o Valdim. Trouxe uma garotada jovem aí, uma aposta, jogadores jovens, mas de talento. E o Morruga aos poucos vai dando ritmo de jogo, vai mostrando a maneira com que ele gosta que esses meninos joguem. Olha lá, foi só falar, já mudou praticamente todo o quadro da equipe da Soeva. Você tá vendo aí o Maninho, Lucão, o Isidoro. E já conseguiu o Maninho fazer por ali o bate-rebate, fica viva na quadra defensiva da equipe da Soeva. 3-1 em faltas, hein? Aí o Kelvin. Soeva agora com um quarteto muito jovem, né? Jogadores que tiveram destaques nos clubes onde estavam e vieram reforçar, são apostas da equipe de Venâncio Aires, jovens de qualidade, talento. E a gente tem visto muitos jovens de muita qualidade, de muito talento nas equipes nessa LNF 2021. Alan, domina, troca paz do time do Atlântico na quadra defensiva. Você vê a marcação, pressão, aí individual do Lucão. Vai pra cima, tudo belo. Thiago, tem espaço para trabalhar com a canhotinha. Fez a ligação direta, um passe mais sofisticado para ali do Alan. Não entendeu muito bem a jogada do camisa número 11 da equipe do Atlântico, o Rick, que acabou de entrar também. Muitos meninos da base também nas duas equipes, hein? Muitos meninos da base, né? A gente falava da equipe da Soeva, que agora com uma formação bem jovem, né? Um time muito reestruturado, reformulado para essa temporada. Mas a equipe do Atlântico também, que faz um ótimo trabalho no Sub-20, com garotos que a gente daqui a pouco vai ver em quadra aí, o Muriel, o Eric, o Rick, o próprio Guto, jogadores todos esses formados nas categorias de base da equipe do Atlântico. As equipes investindo muito nos jovens de qualidade e de talento. Isso é muito legal, dar oportunidade para esses jovens, porque esses jovens vão ser o futuro do futsal brasileiro. Não, não é fazendo média com essa molecada não, até porque são equipes extremamente tradicionais na história do futsal brasileiro. E são equipes que têm o seu investimento. Mas estão investindo principalmente nessa molecada que não está subindo porque é cria da base, não está subindo porque tem qualidade, hein? A gente vê aí muitos meninos, como falou o Sandrinho,
Esses meninos são o futuro do nosso futsal. Aí o Maninho tentou escapar da marcação, o chute teve desvio. Aí o Thiago já dá uma bronca por ali, a marcação frouxa do time do Atlântico. E é um outro lateral para o time da Soeva. As bolas paradas têm feito a diferença, né, Capela? Muitas jogadas ensaiadas de bola parada. Aí o Duda só rolou, cabe chute, pegou mal agora, hein? Finalização completamente equivocada. LNF 2021, melhor futsal do mundo ao vivo e online. Tramontina, o prazer de fazer bonito. A gente tá vendo aí o cartão amarelo para Antoniazzi. Teve que cometer essa falta para não dar nenhum BO, hein? Olha lá, ó, mais um erro na saída de bola, né? O Lucas que entrou, tentou a tabela com o Antoniazzi. O Antoniazzi veio, o Lucas demorou um pouquinho, ele saiu. Aí quando ele saiu, o Lucas passou. Aí o Duda Belo roubou essa bola e já ia finalizar. O Antoniazzi não tinha outra coisa a fazer a não ser a falta. Falta bem marcada, cartão amarelo dessa vez bem aplicado. Mas continua com muita dificuldade na saída de bola, na armação, na construção do seu jogo ofensivo. A equipe do Atlântico não consegue sair dessa boa pressão que faz a equipe do Morruga, a equipe da Soeva. E essa falta é perigosíssima. Grande chance para ampliar o placar o time da casa. Você vê aí o Pedrinho na movimentação. Cabe a pedrada. A bola explodiu. Tive a impressão dessa bola ter explodido. Você tá vendo aí bem no canto do Thiago. Fechou bem demais o ângulo. Ó. Pedrada. Ô Sandrinho. Trave, né? Então, é o que eu ia te falar. Thiago, eu fiquei atento até ao quê? O Thiago ainda até tentou botar a mão, mas ela explodiu na trave. Então, eu ia falar trave, eu falei, rapaz, foi trave. Foi na mão do Thiago, por quê? Eu não vi essa trave balançando, hein? Mas foi uma pedrada do Pedrinho, surreal. Que castanhada, hein? E agora mais um arremesso lateral para o time do Atlântico. Não dá para respirar no jogo. É o clássico gaúcho, começou daquele jeito. Cinco faltas. Não estamos nem próximos ainda da metade desta primeira etapa. Alan. Bola aberta. De novo na ala esquerda. A marcação do Duda, fez o break da marcação, Alan, encontrou legal, chute travado por baixo, mais uma vez o Isidoro. O Maninho estava na marcação individual, outro lateral para o time do Atlântico. Aí o Maninho também, experiente, fica na frente da bola. Explode na marcação do Lucão. Você vê aí o pivô do time da Soeva ajudando bastante na marcação também, acompanhando a marcação, marcação meia quadra do time da Soeva. Aí Lucas. Aí aberto novamente o Alan pela ala esquerda. Se movimenta, não recebe. Marcação, pressão do Lucão. Conseguiu escapar legal da marcação. Aí o Rick. Tentou fazer a gingada. Perdeu para o Isidoro. Vai para o contra-ataque 2 contra 1. Isidoro, cabe o chute. Defesaça do Thiago. É o que espera a Soeva. É a marcação meia quadra quando dá para espetar daquele espeto, Sandrinho. Ótima roubada de bola ali do Heitor, né? O Heitor Isidoro, que é um desses jovens. O Heitor Isidoro que veio da ABB, jogou na equipe sub-20 da ABB, quando era sub-20 já atuava na equipe principal, é um ótimo back, ala, né? Olha, joga aí tanto... o Maninho, nossa mãe do céu, na cara do Thiago, e é como se nada tivesse acontecido pro Thiago, né? Thiago já tá muito acostumado a tomar essa bola, mas uma ótima jogada, de novo, né? A bola parada, o Maninho entrou na paralela ali, recebeu uma paralela e foi chutar na cara do Thiago. A equipe do Morruga, a equipe da Soeva, jogando em casa e buscando o jogo, a vontade no jogo, querendo o jogo. A equipe do Atlântico ainda não se encontrou, nem na defesa e nem no ataque. Aí o Antoniazzi já cobra o arremesso lateral pro time do Atlântico. Aí outra tabelinha aí equivocada, tentou fazer a passagem por ali, o Barbosinha não entendeu a jogada. Chega nas mãos o goleiro Kelvin. Aí para Maninho. Quadra defensiva, Isidoro não quer saber de brincadeira, tentou a ligação direta por ali com o Lucão, faz sinal de positivo, mas não teve domínio. Calma, Lucão! Lucão, aquele pivôzão de referência, né? O Lucão entrou justamente para quando a equipe do Atlântico subir a sua primeira linha, pressionar, a equipe da Soeva ter esse passe para frente. Aí essa bola tem que chegar no Lucão, ele tem que pisar na bola e ficar com a bola, para fazer a equipe do Atlântico voltar na linha da bola, baixar a sua linha de defesa e a equipe da Soeva conseguir construir o jogo. Aí o Alan demorou demais, aí, né? Aí é duro, hein?
Parece que a equipe do Atlético ainda não acordou, né? Não chegou pro jogo. Jogo né? Às 11 horas da manhã, né, Sandro? É, aquele complicado. Metabolismo basal ainda, muita gente saindo da cama, aproveitou o sabadão pra ficar em casa, fazer aquele churrascão, entrar na garrafa. Em casa pode, né, Sandrinho? Em casa não dá melhor. Sem aglomeração. Sem, né? É lógico, por favor. Claro, pelo amor de Deus, gente. Mas até aqui a equipe da Soeva, assim, mais disposta, né? Mais afim de jogo, né? Pressionando, marcando muito a saída de bola da equipe do Atlético, que não conseguiu ainda se organizar nessa saída de bola. E a Soeva, quando tem a bola também, ó, mais uma boa antecipação do Maninho. É, tentou o chute, mais uma vez travado pelo camisa 14, o Serginho. Falei pouco o nome do Serginho até aqui, né? Serginho, que é um jogador que veio com o treinador, com o Gordo, né? O Gordo trouxe o Serginho, que jogava no Tubarão também, veio com o Gordo. O Serginho é um ala canhoto, um jogador de qualidade, de armação. É um ótimo jogador. A equipe do Atlântico tem ótimos jogadores, né? Não estão fazendo uma boa partida, mas é uma equipe com jogadores de muita qualidade, jogadores de muita experiência. O próprio Lucas, a camisa 7, que está com a bola há muito tempo na equipe do Atlântico. Um ótimo ala. Barbosinha, pivôzaço. Sempre faz muitos gols, jogador de referência. Mas hoje ainda não se encontraram dentro da partida, muito em função da ótima partida que faz a equipe do Morruga, a equipe da Soeva. A gente viu aquele lance maravilhoso do Barbosinha. Tem habilidade pouco, menino, hein? Chapeuzinho, né? Ah, chapeuzinho é gostoso, né? E a gente gosta dos dribles, né? Os dribles, né? Que a gente pouco gosta. Agora é um tempo técnico pedido por quem, hein? Morruga parou Morruga, o jogo, né? Acho. Morruga. Vamos ver se a gente consegue ouvir o Morruga. Vamos ver. Se a gente tiver condições de ouvir ou o Gordo, o Thiago Raup ou até mesmo o Morruga, né? Vamos ouvir aqui o técnico do Atlântico. Por quê? O que esse cara aqui tá... Primeiro, ele tá querendo marcar agarrado. Se ele marcar agarrado, esse nosso aqui vai ir no segundo pau, quando chegar aqui, dá uma empurradinha nele, tira ele e vai voltar sozinho. Esse aqui vai tomar a frente, jogou, devolveu, balançou, voltou no pênalti. Devolve e gol. Sola, meu irmão. Não devolve que pisa... Só que assim, ó, é o que eu falo, a gente vai ter uma ou duas chances de fazer o gol. Essas vão chutar livre. Capricha e faz a porra do gol. E aí, Sandrinho? Capê, quem parou o jogo e pediu tempo, na verdade, foi o Gordo, né? Até porque a posse de bola é da sua equipe, posse de bola do Atlântico. O treinador só pode pedir tempo quando a posse de bola é da sua equipe. Exato. Então o Gordo pediu tempo justamente para organizar essa bola parada. É, tem errado muitos passes, né? Inclusive um desses passes quase gerou um gol, a bola foi no pé do Valdin. Mais uma vez o Alan vai para a bola, é uma jogada que eles devem ter treinado, devem ter combinado. Vamos ver se na prática isso aí acontece. Na cobrança do Alan, roladinha. Aí acabou explodindo no camisa número 11, o Lima. É outro lateral para o time do Atlântico, pressionando em busca do gol de empate. Aí no bate-rebate, colocou no peito para a quadra. Aí o Alan foi mal. Soltou para Maninho, perna esquerda na marcação individual. Fez o back legal na marcação. Obrigado a conversar um pouquinho mais atrás no time da Soeva. Essa bola novamente para o Maninho. Bateu na massa para o Maninho. Fechou a porta dele o Lucas, lateral para o time da Soeva. Um jogo pegado, disputado, mas muito leal até aqui. Esperamos que assim seja até o apito final do árbitro. É o lateral para o Maninho. Se dá uma movimentação do banco de reservas do time do Atlântico. Bola com o Duda. E o Kelvin. Puxou para a perna direita. Chute e defesaço do Thiago e está sem goleiro, hein? Aí o contra-ataque rápido com o Barbosinha. Alan, muito acionado nesse jogo, Alan. Passa no pivô, de costas, legal, puxou. Outro chute por ali do Sandrinho, outra defesa do Kelvin. Você vê a finalização do Barbosinha, de costas para a marcação, conseguiu fazer o rodopio. E na hora do chute, boa defesa do Kelvin. E o Barbosinha faz muito bem essa função aí, né? É um pivô, mas não é um pivô que fica tão cravado lá na frente, vem na ala também, mas quando recebe essa bola, faz esse giro com muita velocidade e qualidade. Aí, Alan, no escanteio, roladinha, rápida para o Lucas. Aí o Serginho. Aí pra Thiago, aí conhece. De novo com o Serginho. Na ala direita, Alan. Bola no pivô, Lucas só rolou, cabe o chute, travado. Maninho tava por lá. Lima prontamente pede desculpas, deu uma chegada sem bola em cima do Serginho. E aí o Morruga, preocupação dele. Andando de um lado ao outro, preocupado no banco de reservas, por enquanto 1-0 pra sua equipe. Bola roladinha pelo Alan. Na velocidade por ali busca o Serginho. Conseguiu fazer o giro na marcação. Chute! Defesaça do Kelvin! E tome de contra-ataque em cima do Maninho. A falta está marcada.
Que defesa, que giro do Alan, Sandrinho. Lindo giro do Alan, né? O Alan que é um ótimo jogador também, é um jogador que tem muita história na equipe do Atlântico, né? É um jogador multifuncional, né? Joga de back, joga de ala, quando precisa joga de pivô. Saiu, teve uma passagem fora do país e voltou agora para a equipe do Atlântico. Um ótimo giro ali, uma finalização para uma defesaça do excelente goleiro Kelvin. O jogo é muito bom e a equipe do Atlântico melhora no jogo, principalmente no que diz respeito à sua parte ofensiva, botando essa bola no pivô, né? Eles botam essa bola lá no pivô, no Barbosinha, e o Barbosinha conseguindo ficar com a bola, fazer o giro, ou servir os seus companheiros que vêm finalizar. A equipe do Atlântico melhora no jogo e com isso o jogo que já era bom fica ainda melhor, Capela. Aí o Thiago tá procurando a bola. O time do Atlântico tem aquela pressa, claro, cronômetro parado, mas sempre não quer deixar o jogo parar. Aí a bola conseguiu chegar travado, Barbosinha conseguiu escapar legal da marcação do Boni. Aí na hora do passe, acabou fechando a porta o Boni. Lateral pro time da Soeva. Você vê a jogada de novo, ó. Barbosinha bem demais na escapada da marcação do Boni. Mas ninguém acompanhou, ninguém acreditou na jogada não. Que bela bola, hein? Pedrinho conseguiu achar legal por ali o Lima. É outro lateral pro time do Atlântico para fazer a cobrança. Parece que o Atlântico, a gente chegou a falar que os caras estavam meio dormindo ainda, 11 horas da manhã, aquele metabolismo não está tão acelerado ainda. Mas parece que já se reencontrou no jogo, né? Ou, no caso, se encontrou na partida, foi só falar que entregaram a paçoca na tabelinha para fazer! Gol da Soeva! É de Pedrinho, camisa 16! Aos trancos e barrancos, ele conseguiu fazer a marcação pressão, deu certo na tabelinha, ele deu uma escorregada, com a perna direita deu um tapa, a Soeva faz o segundo, a Soeva 2, Atlântico 0, foi só elogiar, parece zica do narrador, hein, Sandrinho Falseta? É isso, a gente falava da melhora da equipe do Atlântico, né, parece que o Atlântico tinha entrado no jogo, né, já tinha levado... duas ou três ocasiões de perigos pro gol do Kelvin, esse giro do Alão, uma excelente defesa do Kelvin, mas o problema do Atlântico está nessa saída de bola aí. A equipe da Soeva pressiona e pressiona muito nessa primeira linha, e aí o Vini, que é um ótimo jogador, foi sair jogando mais uma vez, errou o passe, o Pedrinho roubou, e aí o Pedrinho deu pro Valdinho, e aí o Valdinho mais uma vez, bom garçom que é o craque Valdinho, devolveu pro Pedrinho, e aí o Pedrinho entrou de bola e tudo, né? Empurrou a bola para dentro do gol. O Thiago não teve o que fazer, 2 contra 1, mas mais um erro na saída de bola da equipe do Atlântico. Isso aí tem levado muito problema para a equipe do Gordo até aqui nesse primeiro tempo. Você já fez algum gol tropeçando na sua carreira? Ah, já fiz, né? Aquele gol que você tá ali debaixo do gol e bate na bola, vai, a bola parece que entra você e a bola para dentro do gol, né? Depois tem uma pergunta capciosa para você, deixa eu só ver se lance antes, Thiago, saiu do gol. Qual foi o gol mais esquisito que você já fez na carreira, hein? De que parte do corpo que você já fez um gol? Ah, já fiz gols de tudo quanto é jeito, viu, Gabriel? Mas eu acho que o mais esquisito foi aquele lá Renato Gaúcho, né? Meio, barriga. Meio de barriga, meio com as partes íntimas, né? Aquela que você, como é que é? Você bota o corpo na bola e a bola bate meio que na barriga, meio... Aquele gol, um gol meio inusitado, né? Entendi. Mas vale também. Opa! Essa figura mesmo, viu? Aí tá o Serginho. Buscou a jogada, a bola aberta na área esquerda, buscava por ali a velocidade do Alan. Lateral pro Valdinho fazer a cobrança. Não tem pressa nenhuma por ali, o camisa número 13, cracaço de bola o Valdinho. Que história ter o Valdinho no futsal, hein? E agora o tempo, a parada do Burruga, certamente. Acho que o Valdinho demorou também, né? Agora foi a verdade. Vez do Valdinho. O Valdinho demorou pra bater o lateral. Lembrando que os atletas têm 4 segundos, né? Para cobrar esse lateral. Eu botei fé que o Murru tinha pedido tempo. Falei, a posse de bola da Soeva, né? Tá suave. Ah, não. Ele deu um... Reversão. É. Aí a bola foi solta, trocando passes rápidos do time do Atlântico. Tapa! Acabou saindo essa bola! Novamente nas costas do Boni. Vai acertando seus passes na transição defesa-ataque o time do Atlântico, hein, Sandrinho? Sim, uma bola longa, né, do Grilo, né? Achou o Serginho quase lá dentro do gol, lá no segundo pau. O Boni deu uma cochilada, por muito pouco o Serginho não bota o pé na bola e faz o primeiro gol da equipe do Atlântico.
Faltando quase 7 minutos para terminar essa primeira etapa. Tá 2-0 a Soeva. Valdinho, chute travado. Mais uma vez a marcação estava ali, o Alan. Você confere a movimentação do camisa 8, Grilo. E aí o nosso Denilson Show, hein? O avatar do Denilson Show tá mais bonito do que ele na vida real. Também não é muito difícil, né? Caralítico. Crona, né? É, lógico. Sempre com a gente, sempre apoiando a modalidade. Aí outra finalização, fica viva no bate-rebate. Alan de costas para a marcação, tá para ali o Boni. E cometeu essa falta, hein? Quarta falta do time da Soeva com menos de 7 minutos para terminar a partida. E o Boni tá reclamando que foi puxado. Tá reclamando, mas não tem o que reclamar, né? E um jogador com a experiência do Boni não pode fazer uma falta ali naquela posição da quadra, né? Um jogador de costas, ele pressionando. E ele acabou realmente empurrando o jogador do Atlântico, fazendo uma falta boba. Aí se ouve, só equilibra, diminui. Certamente palavras do Morruga, para não dar aquela marcação pressão desnecessária. Está 2-0, a Soeva vai vencendo a partida. Morruga, quando pede equilíbrio, é justamente para o jogador equilibrar e não se precipitar, não fazer a falta, principalmente na quadra de ataque, até para que essas faltas não façam diferença agora nesse final do primeiro tempo. A equipe da Soeva já tem 4. Aí o Kelvin tentou a transição rápida com o Boni. A gente tá vendo a estatística também, posse de bola aí, Sandrinho. 58% de posse de bola para o Atlântico, tá perdendo o jogo. 42% de posse de bola para a Soeva, hein? Sim, a equipe do Atlântico fica mais com a bola, né? Propõe mais o jogo. O problema é que errando muitos passes, né? Os jogadores tomando as decisões erradas, principalmente ali na saída de bola na frente da sua área. Isso aí gerando alguns contra-ataques e algumas situações de perigo para a equipe da Soeva. Aí o Serginho tentou passe, teve desvio, conseguiu consertar o Kelvin. 2 passos para trás, defesaça do Kelvin. Outro lateral, você tá vendo aí o Kelvin. Ligeiraço, parecia um gato, deu um tapa na bola, jogou para escanteio a favor do time do Atlântico. Bola erguida, chute do Grilo, Boni. Caiu na quadra de jogo Ian Lucas. Olha esse lance aí, ó. Tentou evidentemente o passe. Acabou desviando, Kelvin conseguiu consertar. Arrancando aplausos do banco de reservas do time da Soeva. Gol sem querer também vale, né? Gol sem querer também vale, mas o Kelvin estava muito atento, né? E você falava do Kelvin, né? O Kelvin que veio da equipe do Magnus. O Kelvin que teve uma trajetória nas categorias de base do Palmeiras, sempre muito vitoriosa, foi para a equipe do Magnus. Não jogou muito lá, né? Jogou no sub-20, chegou até a seleção brasileira, né? A equipe principal teve pouca oportunidade, até porque o Magnus tem outros goleiraços lá também, goleiros mais experientes, mas eu tenho certeza que esse menino daqui a uns anos vai ser um dos goleiros da seleção brasileira, porque ele é muito bom goleiro debaixo dos paus e joga muito bem com os pés também, tem muita personalidade, é um baita goleiro esse da Soeva para essa temporada. Joga muito, Kelvin. Aí o Pedrinho. À esquerda, buscando o Valdinho. Da esquerda para a direita. Aí de novo o Pedrinho. Autor do segundo gol do time da Soeva. Essa bola cruzada pelo meio é um perigo lascado. Pedrinho acabou passando errado. Consertou por ali o craque Valdinho. De novo o Pedrinho. Tapa por cima. Na antecipação. Bem demais por ali. O Serginho. Barbosinha foi travado pelo Pedrinho. Chegou batendo a carteira dele, é um perde, ganha danado o jogo até aqui. Fica pegado, disputado, a bola foi solta, Lucas, o bate-rebate, opa, e cometeu essa falta. Falta cometida, ele fez aquela puxada na alavanca em cima do Boni. Outra falta, falta marcada, jogo disputado, leal, mas muito faltoso, hein, Sandrinho? Sim, jogo pegado, como tem que ser mesmo, né, um clássico, uma rivalidade, mas sem deslealdade, né, todo mundo entrando duro, entrando firme, querendo ficar com a bola. Aí o Boni ia roubando mais uma bola e puxando um contra-ataque. O Lucas acabou fazendo a falta. Mais uma falta para a equipe da Soeva. O Boni e o Valdinho na quadra. A equipe da Soeva ganha em qualidade de posse de bola, né? Aí o Pedrinho para Valdinho. Recebeu demais o Pedrinho agora. Break na marcação. E o Boni chegou chutando para a defesa do Thiago. Eu tive impressão de falta em cima do Pedrinho, hein? O Valdinho reclama também, mas eu acho que a arbitragem fez o correto. Ele deixou seguir, porque olha lá, o Boni finalizou. Realmente foi falta, foi falta no Pedrinho. Mas olha lá o Boni, ó. O árbitro deu a vantagem. E aí o Boni finalizou. Aí você marca a falta e faz o gol? Exatamente. A Soeva ia reclamar. O árbitro deixou seguir, mas o Thiago aparecendo bem, né? Mas é impressionante a vitalidade do Boni, né? O Boni tá em todos os lugares da quadra. Mas ele não deu vantagem, não, hein?
Acho que o juizão não deu vantagem, não. Não, não, escanteio, escanteio. É. Escanteio, deu vantagem, o Boni finalizou, o Thiago defendeu, o Sueva vai bater escanteio. O Valdinho reclamou querendo a falta, mas o árbitro deu lateral, né? A bola saiu pelo lateral, deu vantagem, sim. Mas eu dizia da vitalidade do Boni, ele tá em todos os lugares da quadra. Impressionante, ele hein? Ele sofreu uma falta agora lá na sua quadra de defesa, roubando a bola e ia puxar o contra-ataque. Agora ele já tava ali na frente finalizando. Impressionante. Os vovôs garotos da equipe de Venâncio Aires. E Boni agora... e Valdinho. E o Pedrinho agora deu uma ramelada. Deu, os caras estão com problema com esse lateral tá aí. Tá difícil o lateral, hein? Tá complicado hoje. Eu quero fazer uma pergunta já sobre o Boni pro Sandrinho. Já já ele vai falar, porque eu antes quero ver esse ataque do time do Atlântico. Boni, impressionante! Já tava ali de novo na cobertura. Impressionante! Ele tem os atalhos da quadra, né? Um jogador que seleção do mês. Muito experiente. Ah, com certeza. O Boni, pelo que vem jogando nessas três partidas que a Sueva fez na LNF 2021, merece estar na seleção do mês com toda a certeza. Tá jogando demais, hein? Ele não só tá defendendo, como tá fazendo gols também lá na frente. O Pedrinho deu outra cana, hein? Alan, ala esquerda, na marcação do Valdinho. Troca passes, mais uma vez de costas para marcação. Tentou por ali a finalização Antoniazzi. Acabou explodindo em quem? Nele, né? Nos 80 pulmões do Boni. Aí o escanteio, finalização. É, Valdinho. Aí não, né? Aí ele acabou cometendo essa falta e vai subir o cartão amarelo. E você ouviu o apito, o Valdinho tá bravo. É a quinta falta, tem muito tempo. E é uma grande chance para a equipe do Atlântico, hein, Sandrinho? Sim, Valdir tá bravo. A bola realmente agora bateu no seu braço, né? Ele deu um carrinho e a bola acabou batendo no seu braço. Mas eu acho que o cartão amarelo foi mais em função da reclamação anterior, da reclamação lá na frente, do que propriamente essa falta de agora. A Sueva chega à sua quinta falta. Era tudo que o Murruga não queria, né? Era tudo que o Murruga não queria. Esses quatro minutos agora a equipe do Atlântico vai pressionar. A Sueva, que pressionava muito na primeira linha, vai ter que abaixar um pouquinho a sua linha de defesa. Vai perder um pouquinho o ímpeto na marcação, até porque não pode mais fazer falta. Isso aí condiciona a defesa da equipe do Murruga. Mas o Valdinho, que está fazendo um partidaço junto com o Boni, assim como toda a equipe da Sueva, tem que ter calma, tem que ter tranquilidade. Lógico, com a sua experiência ele vai lá, bota uma pressão, fala com a arbitragem, mas ele não pode tomar um cartão amarelo, ele não pode sair do jogo, porque se acontecer isso aí vai fazer muita falta para a sua equipe. Três jogadores no muro do goleiraço Kelvin. Aí a falta perigosa para o time do Atlântico. Alan. Movimentação, ensaiado, chute travado! Em todos os lugares da quadra, é uma coisa impressionante, jogadores, aplicação tática dos atletas da Sueva. Aí o Maninho, né, ele caiu na quadra de jogo, você tá vendo aí o Valdinho, deu aquela ajustada no calção. E aí o pessoal do staff vai aproveitar para dar aquela secada na quadra. Sandrinho, eu sempre te faço essa pergunta quando eu tenho a quinta falta. Você tá vendo nosso placar aí, ó, 5-4 em faltas. É o momento do Atlântico partir para a jogada individual, tentar uma escapada rápida, sofrer uma falta para aí sim conseguir ter uma possibilidade melhor no jogo? Sim, com certeza. Agora é a hora do Gordo botar na quadra os seus jogadores de qualidade técnica individual mais apurada, né? Aqueles jogadores que ficam com a bola, que enfrentam o um adversário. Canelinha. Os canelinha finos, os canelinha, canelinha seca, fina, né? Canelinha aqueles que seca. Gostam do drible, que obrigam... A equipe adversária a botar o pé na bola e consequentemente podendo fazer uma falta para tentar esse tiro livre. Aí a marcação do Isidoro, já deixou o Alan para trás, chute para a defesa do Kelvin. Outra finalização esbarrando no goleiraço do time da Sueva. Lateral pro Alan, capitão do time do Atlântico. Roladinha, chute, bate, rebate, outro lateral no mesmo lugar praticamente. Tá vendo aí, ó, chutes a gol 7-6. Equilíbrio também nessa situação aí de chutes a gol. 7-6, a equipe da Sueva tem uma a mais. Aí, Lucas. Ginga de um lado a outro. Conseguiu escapar da marcação. Chute travado de novo pelo Maninho. Você vê o Igor Balduino, que acabou de entrar também sambando pra cima do Lucas. O Lucas é um desses jogadores, né? Que pode tentar jogar no individual. Olha só o pivô. A rolada, Lucas. Conseguiu ganhar no pé de ferro. Na área esquerda. Ou no caso, ala direita. Bola volta com o Alan. Buscando na área esquerda, agora sim o Lucas. Balduino em cima dele na marcação individual. O Lucas gingou de um lado ao outro. Balduino gigante. Conseguiu tapa na marcação. A bola explodiu na mesa do mesário. Você ouviu o barulho aqui? A gente está registrando tudo. E agora sim o tempo. Lateral para a Sueva significa tempo pedido pelo técnico Murruga, Sandrinho. Vamos escutar o Murruga. Vamos ver o que, que o Murruga deve reorganizar a sua defesa depois dessa quinta falta. Eu quero bola longa pro Igor em qualquer
diagonal para ganhar a lateral. Tá. Eu quero jogar agora esses 3 minutos toda vez com posse de bola. De que forma nós vamos ver com esse encaixe de marcação alta? 5 contra 4, eles vão dar bote. Os 5 contra 4, bota o Kelvin 2-1-2, 2-1-2, tá? Mas não é para jogar com o Igor. O Igor é para puxar, é bola funda, tá? É bola funda, bola ou de corredor ou bola cavada, bola longa, funda, para continuar ganhando posse, posse, posse. Faz ataque de posse, porque nós estamos com 5 faltas. Ganhando o jogo 2-0, eu quero marcar com a posse. Vamos, Zé, vamos, Zé. Capela, o Morruga inteligentemente parou o jogo, viu que a sua equipe fez a quinta falta, coisa que ele não queria, mas ele parou o jogo para organizar e botou o Igor Balduino, que é um outro jovem, um ala pivô, né? Um jogador de muita qualidade, a gente vai ver, muita habilidade, vai pôr o Kelvin no jogo e ele quer que essa bola vá no Igor. E ele pede para a sua equipe ficar com a posse de bola, porque quanto mais a equipe tiver a posse de bola agora, menos vai deixar a posse de bola com a equipe do Atlântico e menos chance o Atlântico vai ter de atacar. Consequentemente, a sua equipe não vai ter que cometer as faltas que o Atlântico quer, que o Atlântico vai buscar. A gente viu aí o Kelvin agora, acho que teve um probleminha nas costas. Saiu de mau jeito, hein? É, uma disputa ali, uma bola longa do Thiago, ele disputou a bola com um jogador do Atlântico. Mas o Morruga quer essa bola longa, né? Essa bola no pivô. E pede para que a sua equipe utilize o Igor no fundo de quadra e que o Igor fique com essa bola, para a sua equipe gastar esse tempo que resta ainda, esses 3 minutos e 17, tendo a maior posse de bola possível para evitar que a bola fique nos pés da equipe do Atlântico e o Atlântico consiga organizar suas jogadas ofensivas e eventualmente venha a conquistar uma falta que vai levar até o tiro livre. Torcer para que não seja nada de mais grave aí com o Kelvin. Na hora do lançamento com as mãos do Thiago, ele foi disputar a jogada, acabou tomando um tranco no ar, faz parte, futsal é contato, e ele caiu com a região lombar na quadra e deve estar doendo uma barbaridade. Você vê a expressão facial do polvo. Gosto de chamar o Kelvin de polvo, é impressionante. Ele não tem braços, ele tem tentáculos, ele pega demais. Sentindo as costas, ombro, né? É uma região, para goleiro, uma região muito, muito complicada, né? E, Capela, muita gente aqui me mandando mensagem, muita gente nos acompanhando, nos assistindo. As pessoas estão te marcando no Instagram? Elogiando muito a sua narração. Imagina, como sempre, elogiando isso. Os meus comentários. Quem está com a gente aqui, a gente falava da equipe da Sueva, é o Fernando Malafaia. Opa! Fernando Malafaia, que fez história nessa equipe da Sueva aí. Em 2017, quando a Sueva foi para a final da Liga e acabou perdendo para o Joinville naquela ocasião, o treinador da equipe da Sueva era o Fernando Malafaia. Fernando Malafaia, que hoje é treinador da equipe de Jaraguá do Sul. Então, um grande abraço para o meu grande amigo Fernando Malafaia. Quem está com a gente também é o Isidoro, que é o pai do Heitor. O Heitor Isidoro, o paizão Isidoro, está vendo, acompanha. Bate uma bola, né? Meu amigo, meu parceiro. Já jogamos juntos lá no Clube Atlético Ipiranga. Queria aproveitar e mandar um abraço para toda a galera do Clube Atlético Ipiranga também. Boa, rapaziada. Pessoal do futsal, do futebol, do futevôlei, entendeu? Quem tá com a gente também é o Banana Pivô, jogadoraço. Eu chamo ele de Bananísio Carioca, porque é uma mistura de Banana, Lenísio e Vander Carioca. Parceiraço meu, Banana. Por jogou... Por que Banana? Não sei, boa pergunta. Não, eu sabe? Até vou perguntar para ele porque do Banana, mas o Banana foi pivô, passou por grandes equipes do futsal brasileiro, sempre fazendo muitos gols por onde passou, está acompanhando a nossa transmissão aqui. O bicampeão do mundo, Douglas Perrotti, né, auxiliar do Ricardinho na equipe do Magno, sempre ligadinho na nossa transmissão também. Meu querido padrinho está assistindo lá, acompanhando a gente com a Beth, com a minha madrinha, lá em Sorocaba. Muita gente aí ligada na nossa transmissão. Olha a reclamação dos jogadores do Atlântico agora. Porque o Balduino conseguiu escapar da marcação dupla, aí eu tive a impressão de um contato. Agora, a pergunta é, esse contato é faltoso ou não? Certamente a gente vai ter acesso ao replay para poder entender o porquê. 5 faltas cometidas de um lado, 5 faltas cometidas do outro agora, hein, Sandrinho? Sim, agora a equipe da Sueva faz com que a equipe do Atlântico chegue até a sua quinta falta também. Agora ninguém pode fazer mais falta. Mas o pedido do tempo do Morruga funcionou, né? Ele botou o Igor justamente para isso. O Igor, que é um ala pivô, né? Um jogador com muita força, mas de muita habilidade, muito técnico.
já segurou essa bola, já ia passando no meio dos dois e sofreu a falta. Aí o Boni no chute, no meio do gol. Facilitou a defesa por ali do Thiago. Boni de novo. Escapou o Pedrinho. Acabou perdendo essa bola. A bola volta na quadra defensiva. O Grilo faz a recuada. Aí o Maninho. Tentou dar o tapa na marcação. A bola sai para lateral para a equipe do Atlântico. Nesta reta final de primeiro tempo. 5-5 em faltas. Eu tive impressão, hein? 5-5 em faltas. Bola aberta pela ala esquerda. E o Lucas. Bola de novo para ele. Na marcação individual, Maninho. Escapou legal o Lucas. O tapa! A bola passou por todo mundo. Estava chegando livre na primeira trave o Alan. É a tomada de posição equivocada do Lucas depois de uma ótima jogada. Ó. Escapou bem do Maninho. Aí o Alan estava chegando. Aí ele tentou achar na segunda trave. Não teve desvio lateral para o time da Soeva. Ótima jogada individual do Lucas, né? Tem muita qualidade. Agora foi mal o Kelvin. Travado bem demais pelo Duda. Bola volta com o Lucas. Vai penteando a bola. Obrigado a começar um pouquinho mais atrás. Faz a transição. Ala esquerda para a direita. Com o Alan. Bola no pivô. Roladinha. O desvio. Vai entrar o Lucas. Inacreditável. Não teve domínio. Gigantesco. Kelvin defendeu. Com os pés o Kelvin, né? Sensacional. Eu falo. Ele não tem membros. Ele tem tentáculos. Ele pega demais. Aí o come na marcação, o Alan só rolou, o Lucas para fazer, a bola vai para fora, escanteio. Jogo cresce em emoção. O goleiro chato esse Kelvin, Sandrinho. Olha lá, ó, a gente vai ver ó, na finalização, ó, bola bate, se ele não bota o pé nela, ela entra. E aí quase, ela sobra pro Lucas. Bola veio rodando pro Lucas, né? Foi ela... difícil dominar, não foi tão fácil. Ó. Muito difícil, ele não conseguiu... Nem bater amortecer, direto pra né? dentro e nem trazer pro pé direito pra botar ela pra dentro. Aí o Alan, na cobrança de escanteio, bola rolada, Antoniazzi. Outro desvio no Luda Bela, bola sai pra lateral. O próprio Antoniazzi vem pra fazer a cobrança. Aí se vê a movimentação dos jogadores da equipe do Atlântico. Tava em movimentação o Thiago. Vai se mandando. Alan, no chute, no desvio, nas mãos. Acabou se chocando ali com o travessão. Mexeu o gol pra lá, mexeu o gol pra cá. Tem que paralisar agora, colocar tudo certinho. Menos de um minuto e meio pra terminar. Sandrinho, que primeiro tempo legal, hein? Jogaço de futsal. A equipe do Atlântico agora vai em busca do seu primeiro gol. Principalmente com o Alan e com o Lucas, que estão muito bem no jogo. Chamando a responsabilidade, ficando com a bola, tentando as jogadas individuais. A equipe do Morruga nesse momento se posta um pouco mais atrás, né? Uma defesa com as suas linhas mais próximas, as suas coberturas mais próximas, mas não pode dar muita quadra, não pode dar muito espaço para essa equipe do Atlântico, porque tem jogadores que podem desequilibrar no jogo um contra um, no jogo individual. Pode dar mole. Aí o Lucas, na inversão, esquerda para direita, vai para ala, Lucas de novo, abriu na paralela, Alan. Olha a velocidade do ataque do time do Atlântico. Bola roladinha pro Lucas, só tentou na segunda trave. Aí uma chegada um pouco mais dura, ganhando o pé de ferro para ali o Lima. Tapa para escapar da marcação do Maninho. Tentou devolver para o Lima nos pés do Thiago. De novo com o Alan. Muito acionado o Alan no jogo. Maninho. Muito bem o Alan no jogo. Bem né? demais. O Alan e o Lucas entraram muito bem no jogo. Olha o Maninho aí. Olha o Maninho. Para chutar para a defesaça do Thiago. Aí o Lucas vai partir para o contra-ataque rápido. Finalização teve. Desvio no Duda Belo. Lateral. 30 segundos para terminar o jogo. Ou pelo menos a primeira etapa que você confere conosco. Tem se essa bola chegasse, certamente o Rick ia colocar para dentro. Você que nos acompanha na LNF TV, na TVN Esportes, na TV Brasil, participe conosco. É a LNF 2021. Você participa pelo Twitter com a hashtag LNF2021. Só mandar para cá que a gente vai registrar sua mensagem. Aí novamente parte para a movimentação. Pode ser um dos últimos ataques deste primeiro tempo, hein? Marcação individual do Maninho. Braços levantados, braços abertos. Essa bola trabalhada na paralela. De novo o Maninho ganhou no pé de ferro. Vai partir para o contra-ataque. Tem Lima pedindo. Maninho, jogadinha individual. Tentou! Tapa, Thiago! Firme, boa defesa do goleiraço da equipe do Atlântico. Torcer para quem não tenha sentido nada. Ficou ajoelhado por ali o goleirão. Quando vai terminar a partida. Não tem mais nada para fazer. É fim do primeiro tempo! Terminou a primeira etapa no Parque do Chimarrão em Venâncio Aires, Rio Grande do Sul. Tem conversa, né? Falta um segundo aí. Um segundinho, vamos ver, vai. Aê, terminou. Teve jeito, né? Só se tivesse muito virado para a lua o Alan, né? Para desviar em um segundo essa bola entrar.
Ponto final agora sim oficial no Parque do Chimarrão em Venâncio Aires, Rio Grande do Sul. A Sueva, então precisa caprichar mais na bola parada também. E a Sueva vence por 2 a 0, merecido pelo que foi esse primeiro tempo. Vamos para o segundo tempo. A bola começa a rolar no Ginásio Parque do Chimarrão em Venâncio Aires, Rio Grande do Sul. É o clássico gaúcho frente a frente a Sueva e Atlântico. Quero mandar um abraço a todos vocês de verdade, do fundo do coração, de toda a nossa equipe da TV Brasil, da TVN Esportes, da LNF TV. Toda a rapaziada aqui com muito carinho que a gente recebe as mensagens de todos vocês. Dário Alves de Lima, Marcelo Andrade. Eu fico até chateado a gente não conseguir registrar todas as participações, que são muitas, graças a Deus. Mas pode ter certeza que a gente lê tudo aqui, viu? Aí a jogadinha ensaiada no pé para sair no contra-ataque rápido. Opa, ficou na quadra. Tive a impressão de um trança-pé em cima do Alan. Juizão mandou seguir no contra-ataque do Barbosinha. Ele tá pegando lateral, hein? Tá pegando lateral pro time do Atlântico. Você tá vendo aí em destaque o capitão do time, o Alan, experiente. O Alan tem um quê de Lucas Prato, né? Característica, óbvio, física, não de bola, até porque são modalidades diferentes, Andril. Mas tive a impressão que ele foi empurrado pelo camisa 7, o Ian Lucas, sim, que já sim. Tem cartão amarelo. O Ian acabou segurando e depois derrubando o Alan, né? Que na puxada de contra-ataque do Barbosinha, o Barbosinha levava a bola e o Alan começou a correr para dar essa opção para o Barbosinha. O Ian realmente fez a falta, o árbitro deixou a jogada seguir e depois marcou uma falta retroativa contra a equipe da casa, a equipe da Sueva. Aí outra finalização para na marcação. Vai partir para o contra-ataque rápido o time da Sueva. São 3 contra 1. Bola foi rolada e o tapa pegou mal demais na bola. Pegou torto com a parte quase externa, aquela bolinha do tornozelo. Exatamente, isso que eu ia falar, Capela. Quem jogou futsal, ele pegou com a bolinha do tornozelo. Mas olha o Valdir, é como ele... que serve essa bolinha do tornozelo? Só para acontecer isso aí, né? Exatamente, só para fazer os caras errarem o gol. Mas olha como o Valdir é inteligente, né? Eu falava do Boni, que tá em todos os lugares da quadra, mas o Valdir, ele entra no meio da linha de defesa da equipe do Atlântico e ele tá... é sempre uma opção de passe ali para uma tabela ou para uma jogada. E aí ele recebe a bola e já domina, puxando contra-ataque, vira e acha o Ian do outro lado e deixa o Ian na cara do gol. O Ian teria que ter aproveitado melhor essa situação. Aí outra finalização ficou nas mãos do goleirão da time da Sueva. E a gente pôde ver que o Kelvin não teve condições para voltar para a quadra de jogo, hein? Já tá o Andrei fazendo a boa por lá, o camisa número 3, não tem jeito. O Andrei Vargas teve que pegar. Os dois goleiros se machucaram. O João Paulo no comecinho do primeiro tempo. E aí na reta, reta final da primeira etapa, perdão. Acabou lesionando por ali. E o tapinha por cima. Essa bola acabou saindo. Saiu nos pés dele o Andrei Vargas. Jogadaça do Barbosinha, né? Oh. Recebeu ali virando. E aí na saída do Andrei, que entrou no lugar do Kelvin, que realmente eu acho que deve estar com algum problema ali no ombro, porque não volta para esse segundo tempo. Mas o Barbosinha deu uma cavadinha ali e se a bola vai pro gol, tinha endereço. Torcer é assim como a gente torce para que o João Paulo, goleiro do Atlântico, titular, não tenha nada de mais grave. Pareceu um problema ali no joelho. Que a Sueva também não perca por muitas partidas esse goleiraço polvo, chamado Kelvin. Aí a ligação direta para ninguém. E dá a impressão que o Thiago também tá... né? Espero estar errado, mas exatamente, dá a impressão, Cacá, que ele tá meio, né? A mesma impressão sua é a minha. O Thiago tá um pouco desconfortável. A gente olha pro Thiago. O Thiago, que é destro, é, batendo muito com a perna esquerda na bola, quando é acionado para jogar com os pés. Mesmo ali debaixo do gol, com uma expressão ali de que tá jogando, parece com algum problema físico, né? Para que não seja nada grave também. A bruxa tá solta com os goleiros na partida de hoje. Opa! Pegou naquela bolinha de novo, hein? Ô bolinha maneira do Ian, hein? Aquela bolinha tá atrapalhando o Ian. Essa bolinha tá avantajada, hein? Ei, Ian! Bola volta com o Alan. Faz a inversão inteligente. Dá lá esquerda pra direita. Serginho vai trabalhando na canhota. Tem aberto o Barbosinho pedindo essa bola. Novamente com o Serginho. Passe pra ninguém. Vai chegar nas mãos do goleiro Andrei. Não tem pressa, você conosco através da hashtag LNF2021. Manda pra cá no Twitter. Sua participação é valiosa. Boni acabou caindo, colocou a mão na quadra. Tomou uma trincada, 2, 3 jogadores e a falta tá marcada. Falta tá marcada pra equipe
do Atlântico para fazer a cobrança. O domínio equivocado para ali do Boni. Um abraço para o Marcelo Andrade, para todos vocês que mandam mensagem. Estamos ligados em tudo. Thaís Cubiça, curtindo mais um domingo de futsal do jeito que eu gosto. Nós gostamos também. Oh, coisa boa é o futsal. Aí o Serginho. Volta novamente com o Grilo. Aí o Alan trabalhando de novo com o Grilo. Na quadra defensiva, sobe a marcação, pressão. Passe na cara do Thiago para a defesaça! Perdeu uma grande oportunidade o time da Sueva com o Valdin. Ele que deu duas assistências no jogo nesse 2-0, poderia ter feito dele. Grande defesa, tapando o ângulo do goleiro Thiago em outro passe errado do time do Atlântico. Vai partir para o contra-ataque, partia. Novamente o Lima, estica a perna, fica com a bola. Boni, aí o passe equivocado lateral para o time do Atlântico. Você está vendo aí, ó, aquela recuada despretensiosa e o Valdin na cara do gol. Dava para ter feito aquela lambida para a perna esquerda e só tirado do Thiago, né? Mas um jogador com a experiência, com a qualidade do Serginho, não pode dar esse mole, né? É muita, assim, um passe despretensioso, né? Ele tava com a posse de bola, deu uma bola muito fraca pro Thiago e deixou o Valdin na cara do gol. O Valdin não costuma perder essa chance, não. Ó o Alan, finalização nas mãos do goleiro Andrei. Conseguiu escapar legal da marcação por ali o Alan. Aí a bola na paralela do Boni, para ninguém. Se livrou da bola, outro lateral para a equipe do Atlântico. Através da hashtag LNF2021, Lu Valério, Sandro Ruaro, Bigode, grande bigodão. Aquele abraço para você e para o Sandrinho Ventania. Boa, Sandrinho, já foi Ventania, já né? Já foi, agora né? É uma brisa bem levinha, Capela. Aí o Valdin, deu o drible do Zidane. Aquele 360 maroto, essa bola acabou saindo não, Grilo. Perdeu a bola, volta com a quadra defensiva Boni, aí Valdin, passou o pé por sobre a bola, já escapou legal da marcação, o craque Valdin, bola com o Ian, tentou o passe, bateu nele por último no Grilo, mais uma reposição para a equipe da Sueva fazer a cobrança. Valdin jogando demais, né, demais, jogando muito mesmo, jogando fino do futsal, hoje o craque Valdin. Valdin é piada, cara, o cara é um gênio desse esporte, coisa impressionante. Aí o Lima, só fez o corta-luz, bola volta com o Andrei. Vai trabalhando com a canhota, tem que ser rápido aí. Acabou se livrando da bola para não ter nenhum tipo de problema. LNF 2021, o melhor futsal do mundo ao vivo e online. Capei, com certeza. A Crona é show de confiança, qualidade e segurança. Você tá numa fase, hein, Sandrinho? Desculpa, Capei. Imagina, olha o Alan aí, outra finalização travada, pois não. Se eu conheço o Thiago, ele tá com algum problema sim. Você vê que ele tá jogando, puxando a perna, né? Ele tá muito desconfortável ali no gol e mesmo assim fez uma defesaça agora há pouco, cara a cara com o Valdin, mas hoje não é o dia dos goleiros. Os goleiros sofrendo muito hoje. Aí você vê a movimentação do Pedrinho, tocando na bola agora. Ele que entrou neste momento, como você acompanhou na nossa imagem. Pedrinho que fez o segundo gol do time da Sueva até aqui. Primeiro do Boni, depois o Pedrinho com dois passes do Valdin. Camisa número 13, tem outro arremesso, tem outro lateral no caso para fazer a cobrança à equipe da Sueva. Com o Lima. Lima também joga a bola, hein? Muito bem no jogo também, o camiseta número 11, o Lima. E olha o Valdin, tentou escapar da marcação, essa bola fica viva, pouco recuada com o Alan. Barbosinha por lá para tirar essa bola. Acabou escorregando também. Jogador do time do Atlântico. Alan, na área esquerda, para Barbosinha, de costas para marcação. Tenta fazer o peão em cima do Lima. Alan, marcação individual do Valdin, de um lado ao outro. Chamou para dançar, abriu para a perna esquerda. Só rolou, cabe o chute. Mãe. Pegou mal demais por ali. Tive impressão do Lucas, né? O camisa 7, ele mesmo. Pegou mal na bola. Reposição para a equipe da Sueva para fazer a cobrança. Mais uma boa jogada do Alan, né? O Alan que chama aqui o jogo para si, no um contra um. E aí, quando o Valdin vem, ele bota a bola na ala, mas já achando o seu companheiro no meio da dobra de defesa da equipe da Sueva. Essa bola volta nele, e aí ele muda de lado, bota o Lucas em ótima condição de finalizar. O Lucas pegou muito mal na bola, mas o Alan é o cara do time do Atlântico. Um abraço, pessoal, aqui. X1 Underline Futsal no Instagram. Rapaziada, gente boa demais. Pô, X1, a rapaziada sempre acompanhando, dando moral pra gente. Faz um não, baita trampo, hein? Não pessoal, só o X1, cara. Mas Minuto Futsal também. Ligados na Liga. Vou mandar. Valdin,
canetinha, eu quero ver o replay. Onde você vai? Ui! Ficou na saudade o Vini. O Vini que gosta de distribuir caneta, agora tomou do Valdinho, Sandrinho. O Valdinho tá jogando demais hoje, jogando demais, né? Que caneta linda pra cima do Vini. E aí o Rick teve que puxar o Valdinho. Falou, pera aí, Valdinho, para aqui. Segura, pai. Que cana, hein? Vem de novo o time do Atlântico. Finalização explodiu ali no gogó do Boni. E acabou caindo na quadra, que de fato, né? Foi na região do peito, meio que do gogó. Desabou por ali o capitão do time da Sueva. Só pancada, né, Serginho? Sandrinho? Só bolada, só bolada. Boni aproveita para ganhar um pouquinho de tempo, dá aquele respiro, né? Usa da sua experiência. Jogo muito corrido, muito movimentado, com muitas alternativas. Um ótimo jogo de futsal. Bom, um abraço. Eu te chamei de Sandrinho, que tá o Sandrinho Ruaro aqui mandando mensagem pra gente. Sandrinho um abraço Ruaro, pra ele. Sandro Ruaro, meu xará, que é torcedor do Pato Futsal, né? Sempre ligado nas nossas transmissões também. Muita gente ligada acompanhando as nossas transmissões. O Valério, Fabrício Salãozeiro. Fabrício Salãozeiro é outro que faz um trabalho excelente para a nossa modalidade. Ó, Sandrinho, bora fazer um churrasco. Você fica na churrasqueira e eu no, e o Valdinho no cavaco. O Valdinho tá com o cavaco, Valdinho, dá uma que além legal, de jogar muito, é fera no cavaco mesmo. Fera no cavaco. Tá tudo bem com o Boni, já recuperado. A informação que chega à nossa produção, Pedro Gomes, que manja de futsal como poucos no país. Deixa eu ver esse lance. A finalização, defesa do Andrei! Dá pra respirar no jogo, que o Thiago tá com dores na região do quadril. Sandrinho já matou a pau, né? Dores na região do quadril, portanto, o goleiro Thiago. Lembrando pra quem tá chegando agora, o João Paulo começou como titular, o goleirão fez uma defesa, sentiu o joelho, foi substituído e agora o Thiago com dores também. Talvez por isso o João Paulo tenha iniciado o jogo, né? O Thiago já com esse problema aí, com essas dores no quadril. Felizmente o João Paulo se machucou, teve uma torce no joelho logo no início, numa das primeiras bolas, que ele foi muito bem numa defesaça que ele fez cara a cara contra o Valdim, e aí o Thiago teve que entrar, não tinha outra opção, mas você vê que mesmo jogando com dores no quadril, mesmo jogando machucado, o Thiago é um goleiro que faz a diferença, né? Bem demais o Thiago, monstro, ele com a bola aí, vai trabalhando com a perna direita, tá a movimentação, tem na ala esquerda por ali, ele prefere o passe no pivô, buscava por ali o camisa número 10, o Vini. A bola se perde, você vê que ele tá desconfortável. E aí desabou, né? Aí desabou, ele tava desconfortável. Já deu pra reparar, né? Na reta final do primeiro tempo, ele já tava esquisito. Tava de joelhos em alguns momentos. Tocando muito mais com a perna esquerda. Sim. Como agora, né? O Thiago é destro, né? Ele levou a bola pra perna esquerda pra tentar o passe. Jogando realmente no sacrifício. Em função da contusão do João Paulo. Como é que faz agora, hein, Sandrinho? É complicado, é difícil, mas eu tenho certeza que o Thiago, com a sua experiência... Corre o risco também de você forçar, exatamente, estourar e você perder a temporada inteira. Às vezes sei lá, né? Exatamente, vai ter um desgaste muito maior, mas acredito que o Thiago vá até o fim. Torcer aqui pro Thiago. Agora que tá quente, dá pra levar, né? Depois que esfria... E olha só esse passe, a bola foi solta, pegou mal demais o Rick, poderia ter dominado com a perna esquerda. Passe do Vini perfeito, você confere aí, ó. Onde você vai, maninho? Foi para um lado, foi para o outro, a bola chegou no Rick, pegou mal. O Rick tá meio desligadinho do jogo, hein, Sandrinho? Maninho meio que perdeu o tempo da marcação, né? Girou para um lado, olhou para o outro, o Vini escapou e achou o Rick... Uma ótima enfiada de bola, o Rick tinha que ter dominado essa bola. Ó, o pivô, a roladinha, outra vez o Rick errou, hein? Era a tabelinha 2-1, e da possibilidade de contra-ataque com o Maninho, tentou, passe cruzado, chegou bem na marcação novamente por ali o Lucas, aí pra Vini. Jogo é bom, é lá e cá, tem nada a ganho pro time da Sueva por enquanto, tá 2-0. Rick dominou, perna esquerda, outro passe errado do Rick. Vini, aí o Alan, pra Rick, agora sim. Dominou, gingou pro Lucas, perna esquerda, fez o break, Alan, o chute, travado, tive impressão de ombro, hein? Tive impressão de ombro, pediram uma penalidade, Sandrinho, falseta pra mim, nada. Vê no replay também, que achei que a bola bateu nas costas. Aí outra vez o Alan, finalização, a bola vai à esquerda, reposição pra equipe da Sueva. Vamos ver agora no replay. O Lucas só rolou, o Alan chutou. Rapaz, foi rápido esse replay, hein? Vamos ver agora, agora de frente é bom. Lucas deixa... Chute de bico. E aí, Sandrinho, pela sua cara. Difícil, né? Muito difícil. Ele virou ali as costas, não sei se a bola... O árbitro estava muito em cima, né? E nem mesmo os jogadores do Atlântico reclamaram tanto assim.
Mas a equipe do Atlântico chegando mais, né? E levando muito mais perigo ao gol do André agora. A equipe da Sueva precisa voltar, subir a sua marcação e botar o pé na bola. Recuou muito, abaixou muito a sua marcação. E aí o Lucas, o Alan, né? Olha lá, ó, levando para as jogadas individuais, finalizando. É, mas o Alan ali reclamou, mas... Meteu aquela pressãozinha, né? Exatamente. Faz parte. Tinha um juiz de frente, um juiz de costas. Ninguém marcou esse possível pênalti para a equipe do Atlântico. Segue 2-0 para o time da Sueva. Você conferindo conosco pela TV Brasil, TVN Esportes, LNF TV 2021. É o futsal ganhando cada vez mais espaço através das nossas transmissões. Aí o Lucas vai trabalhando. Novamente Antoniazzi. Puxou para a esquerda, só rolou para o Lucas. Você vê a marcação individual do Pedrinho. Volta com o Vini. Aí Lucas... De novo o Vini. Duda Bela na marcação individual. Vini habilidoso. Gingou de um lado ao outro. Obrigado a começar um pouquinho mais atrás. Novamente Antoniazzi. Pega esse passinho. E aí o Isidoro levantou demais o pé. Falta marcada. Tive impressão de falta, né? Vamos ver esse lance de novo. Vai. Tá, olha, quatro vezes vimos o replay. Você tá vendo aí. Agora eu achei. Cotovelo, né? O cotoco. Cotovelo. O cotoco, ele só rodou. Não foi nas costas. Quando ele tava girando ali as costas, a bola bateu no cotovelo do jogador da Sueva. E aí o árbitro deu um pé alto, né? Uma enfiada de bola ali pro Rick. Deixa eu aproveitar pra gente não perder o gancho desse lance aí. Pela sua experiência, o VAR seria uma boa pro futsal? Lances como esse, por exemplo, uma dúvida danada? O VAR eu acho que seria uma boa, mas eu acho que se perderia muito tempo, né? Assim como é no futebol, além de ser um investimento alto. Alan, Serginho saiu da bola, o chute do Grilo, a bola pegou na trave, saiu! O Grilo enfiou pela bola caprichosamente, beijou a trave esquerda e saiu, confira. Serginho sai, o Alan vai, ele rola. Chute do Grilo. A bola pegou na trave esquerda. Ó, vou falar o seguinte pra você. Plantaram um urubu no Parque do Chimarrão contra a equipe do Atlântico. Que azar também, hein, Cedrinho? Sim, agora a gente falava das bolas paradas, né? Que a equipe do Atlântico tava aproveitando. Agora uma bela trama de bola parada, né? O Alan veio e pisou. E o Grilo acertou um chutaço. A bola explodiu na trave e o Andrei não poderia fazer nada, né? As bolas paradas sempre muito perigosas. Bolas paradas, quando bem trabalhadas e bem executadas principalmente, tem levado muito perigo às equipes adversárias. Olha lá, ó. O Serginho passa, vem o Alan, ó, faz que vai tocar no Serginho, pisa. E aí todo mundo na frente do André, ele nem viu o chutaço do Grilo, explodiu na trave. Contou com a sorte agora a equipe da Sueva. Aí o Pedrinho tentou escapar da marcação do Lucas. Lateral para a equipe da Sueva, a bola chega com o Maninho. Tentou passe, passe equivocado, o Vini retoma. Bola aberta pela ala esquerda, domina e está jogando com o Lucas. Estamos quase na metade deste segundo tempo, por enquanto 2-0 a Sueva. Vini. Aí para o Barbosinha. De novo Vini, Barbosinha, Vini. Você vê como trabalha rápido o time do Atlântico, tentou fazer o domínio por ali, a bola acabou saindo mais uma vez. O passe equivocado do time visitante. Um abraço especial para o Eusébio Fishborn, que mandou mensagem para nós. Thaís Cubiça, Matheus Penharbel, o time do Bem RM, Davi Ronaldo, toda a rapaziada que curte a emoção do futsal aqui pela TVN Esportes, pela LNF TV e também pela TV Brasil. Craque Fininho também com a gente, Capela, um grande abraço pro Fininho. Valeu, Fininho. Meu companheiro de seleção brasileira, fomos campeões do mundo junto. Com a gente também, meu grande amigo Lambari, treinador das categorias menores da Portuguesa. Marcinha, para mim, uma das melhores treinadoras das categorias de base, trabalhou por muitos anos no Juventus. Muita gente nos assistindo, nos acompanhando. Pena que não dá para mandar abraço e falar de todos, mas muito obrigado pela audiência, rapaziada. Valeu, pessoal, um abraço a todos. E aí, recebeu o cartão amarelo Morruga. Já tá bravo, barbaridade com a arbitragem desde a primeira etapa. E outra falta perigosa. Vem o Barbosinha. Só saiu da bola. Alan na área esquerda. Você confere. Chute. Teve desvio. Fica nas mãos do goleiro Andrei. Ligação direta buscando por ali o Boni. Antoniazzi. Primeiro que ele. Aí o Barbosinha. Passe completamente equivocado. Lateral pro time da Sueva. Aí outra vez aquela jogadinha...
É uma jogadinha pensada, né? O Serginho enfiou o pé na bola da maneira correta, mas não teve a recepção como esperava o jogador do Atlântico. Barbosinha não conseguiu desviar para o gol, né? A equipe da Sueva agora com dificuldade de ficar com essa posse de bola, né? Murruga põe o Igor agora no pivô justamente para tentar reter um pouco mais, ficar um pouco mais com essa posse de bola, porque só a equipe do Atlântico joga. Alan, na paralela, limpou o chão do Dabelo, chute travado. Serginho tentou a finalização, o Duda Belo que limpou a quadra, conseguiu a retomada. Impressionante, você dribla o cara volta. Exatamente, chato, é um chato. Ótima recuperação do Duda Belo, que se atirou no primeiro momento, mas depois levantou rápido e conseguiu travar o chute. Bem demais. Aí outra finalização também de Zio, lateral para a equipe da Sueva. LNF 2021, o melhor futsal do mundo ao vivo e online. Tramontina, o prazer de fazer bonito. Aí me pareceu um problema na região da virilha. E a bruxa tá solta com os goleiros mesmo, hein? Não é possível. Hoje é o dia dos goleiros se machucarem e sentirem as lesões. Parece que foi o adutor ali do Andrei, né? A Sueva que já perdeu o seu goleiraço titular, o Kelvin, por uma contusão no ombro. Agora o Andrei parece que sentiu o adutor esquerdo ali também. Do outro lado, o Atlântico, que começou com o João Paulo. O João Paulo sentiu uma entorse ali no joelho. Entrou o Thiago também não está nos melhores dias, não está na sua melhor condição, com problema no quadril, jogando no sacrifício. Hoje está difícil para os goleiros. Torcer para que não seja nada também com o goleirão da equipe da Sueva. Aí outro passe equivocado, o Maninho retomou. Se manda, vai embora no 3 contra 2. Duda Belo tentou escapar da marcação por ali do Serginho, lateral para a equipe da casa. Sandrinho, já estamos aí praticamente na metade do segundo tempo, tem muito chão pela frente, mas a gente vê que o Atlântico cria, tem mais posse de bola, incomoda mais, mas não consegue o que precisa, que é o primeiro gol para tentar voltar para o jogo, e aí? Não consegue concretizar em gol as chances que tem, né? O Atlântico voltou melhor para o segundo tempo, tem mais a posse de bola, tem mais a iniciativa do jogo, a equipe da Sueva, ó, não consegue ficar com a bola, né? Se desfazendo muito da bola, não consegue ter a posse de bola que teve no primeiro tempo, principalmente sem o Valdinho e o Boni em quadra. A equipe do Sueva não consegue fazer esse jogo de aproximação, de passe, de ter a bola. E aí a bola fica sempre nos pés da equipe do Atlântico. O Atlântico está criando, está levando perigo, mas como você disse, não consegue fazer o gol, não consegue diminuir o marcador. Bola volta com o Alan, capitão do time, solta com o Serginho. Tênis bonito, parece um salmão. Alan, à esquerda, Lucas, habilidoso. Marcação individual do Duda Belo. Bola rolada, chute, a bola vai à esquerda. Não teve desvio, não. Repulsão para o goleiro Andrei. Você confere de novo essa jogada aí, ó. Só rolada. Chute do Serginho, bola foi à esquerda, tirando tinta da trave. Repulsão para o goleiro da equipe da Sueva. E aí caiu na quadra de jogo. Daqui é o camisa 19, né, o Balduino. Todo tatuadão, tá aparecendo um gibi, nosso querido Balduino. Grandalhão, jovem atleta. Teve um contato ali, né? Mas nada de deslealdade, não. Não, né? Um contato do jogo. O Igor, que é um ala, contato pivô, veio, né? Exatamente, caiu, a arbitragem não deu nada. O Igor tem 25 anos, teve na Rússia, né? Uma passagem pela Rússia. Um jogador de muita qualidade técnica. Está se adaptando ao futsal aqui do Brasil agora. E outra defesa do Andrei que você confere aí, ó, na movimentação do Alan. Chute, defesaça do Andrei. Serginho só deu aquele tapa na paralela. Outra finalização, grande defesa do Andrei. Jogadíssima, tradicional do futsal, né? A paralela. Aí de novo o Serginho. Bola foi aberta. Lucas deixou de calcanhar, tentou por ali e retomou o time da Sueva. Na cavadinha, Maninho. Essa bola fica nas mãos do Thiago. Menos de 9 minutos para terminar. Tem muito chão pela frente. Para você que nos acompanha na transmissão especial da TV Brasil, TVN Esportes, LNF TV. Mais uma partida de mais uma rodada da melhor liga de futsal do planeta, a LNF 2021. Essa bola foi solta de novo com o Barbosinha. Não teve domínio na marcação do camisa número 20, o Rafinha. Rafinha que entrou há pouco. O time da Sueva. O Balduino também já saiu. E essa bola sumiu, hein? Tá atrás da placa de publicidade.
Vê a movimentação do goleiro Andrei. Tentou fazer essa ligação direta. Bola ficou com o Rafinha, voltou com o Lucas. Chegou travando por baixo do Dabello. Tá uma pancada na bola, joga pra lateral. Quadra defensiva pro time do Atlântico. Aquilo que eu falava, Capela, no primeiro tempo, a equipe do Morro, a equipe do Açueva, conseguia ficar com a bola, né? Conseguia ter a posse de bola, envolver a equipe do Açueva. Nesse segundo tempo já não consegue. Olha o Maninho aí. Escapou do primeiro, ficou na quadra de jogo. E aí os jogadores do Atlântico vão à loucura. Eles pediram uma falta, se não estou equivocado, em cima do Barbosinha, lá perto da marca penal. E aí no contra-ataque o Maninho acabou tomando um toco. Falta foi marcada na quadra defensiva, nesse lance aí, ó. Falta, né? Falta do Serginho no Maninho. Como você bem disse, eles reclamavam da falta anterior no Barbosinha, que eu não achei falta, achei uma jogada normal. A equipe do Açueva precisa subir um pouquinho mais, principalmente no jogador do Atlântico que tem a posse de bola, né? Principalmente o Lucas e o Alan achando muito essa bola no pivô. E aí o Rick já recebeu muitas bolas ali, o Barbosinha agora vai começar a receber também. E quando essa bola entra ali no pivô muito próximo ao gol adversário, isso aí é perigoso. Então a equipe da Açueva tem que subir um pouquinho mais a marcação, principalmente o jogador que tem a posse de bola, para evitar que esse jogador tenha facilidade de levantar a cabeça e achar o pivô ali na referência. Aí o Grilo quase tomou essa bola do Valdir. Valdir ficou bravo e mandou jogar pra frente pra ali o Andrei. Chega no pivô. Ala direita de novo o Valdir. Aí Rafinha. Essa bola acabou saindo, né? Acabou saindo essa bola lateral pra equipe do Atlântico. E aí, lateral do Atlântico, pedido técnico do Gordo, do Thiago Halpe. Vamos acompanhar o que tem a dizer o treinador do time visitante. Tá perdendo por 2-0. E o Alan, camisa 20 do time do Atlântico, capitão, experiente, tá batendo uma boca lá com a arbitragem. Vamos ouvir o Gordo. Ei, esquece a arbitragem. Ei, presta atenção. O Lucas vai ser o goleiro, ele vai estar aqui pertinho, certo? Nós vamos fazer duas, três vezes o nosso movimento para fazer um gol. Certinho vai dar. Luquinhas, Alan, Rick, troca o fundo. Grilo, segundo pau, Serginho, pênalti, tá? Esse aí a gente já sabe que treinou a semana toda. Agora, depois eu quero o Serginho aqui, ó, com a bola, aqui. Aí pode ser Grilo, Alan, faz duas, três. A primeira de primeira, três bolas. Depois eu quero. Serginho, tu vai entrar e vai achar Alan. Aquela bola, Alan, quebra o pé. Luquinhas, Grilo e o, tá, e o Rick. Ou o Rick, ou o Rick aqui, ó. O Rick pra ir com a canhota aqui. Aqui, ó. Aqui eu ficar aqui de canhota. Não, mas tu vai chutar livre. Não. Fica, tá, o Rick aqui, eu, fica o Rick eu, aqui. Vamos troca, vai tu no segundo. Vem aí, goleiro Linha. Lucas no Atlântico, camisa 7, pelo que já deu pra ouvir do técnico Gordo, Thiago Halpe. E aí, Sandrinho, muito cedo pra isso ou tá ok? Cara, o Atlântico tá com um bom volume de jogo num 4 contra 4, né? Eu acho que o Gordo parou o jogo principalmente para organizar agora esse seu ataque com o goleiro Linha. Eu acho que ele vai tentar ali por duas ou três ocasiões em dois, três ataques. Infelizmente a gente não conseguiu ver a movimentação dele na prancheta, porque a gente não conseguiu visualizar a prancheta, mas ele deixou claro, são movimentações treinadas, os times treinam muito, né? Tanto para atacar com o goleiro Linha, como vai atacar o Atlântico agora com o Lucas, o camisa 7 Lucas, a gente já vê ele aí com a camisa vermelha, uma camisa diferente. Com certeza o Muruga também treina essa defesa de goleiro Linha, a Sueva deve estar preparada, porque as equipes treinam muito para defender o gol Linha também. Mas 7 minutos 55 pode ser uma alternativa, vamos ver se na prática ele consegue o resultado esperado do Gordo com essa movimentação com um jogador a mais. Não esquecendo que ele sempre corre um risco de qualquer erro de passe, o gol está vazio e se a Sueva roubar essa bola, pode botar essa bola lá de trás e pode ampliar o placar. E um 3-0 nessa situação é praticamente liquida a fatura, futsal é uma loucura, vocês conhecem bem a modalidade, um minuto é uma eternidade no futsal. Aí o Serginho, domina com o goleiro Linho Lucas. Alan, bom passe, chute do Grilo, passou à direita do gol do Andrei. Tive impressão ainda de um desvio. Confirmado pela arbitragem, tem escanteio para fazer a cobrança mais uma vez do time do Atlântico. Você confere aí a movimentação e o Grilo, do Alan, camisa número 20. E o Grilo reclama com o Rick, né? Porque essa bola era pro Rick que tá ali no segundo pau, botar essa bola para dentro. Aí, Lucas. Grilo. Buscando pelo meio por ali com o Serginho. De novo, Lucas. Serginho não pode perder essa bola. Desvio para fazer o Grilo, perdeu!
pegou mal demais na bola para ali o Grilo, pegou embaixo dela. Você vê até o sinal do Alan. Jogadinha funcionou agora, ó. De um lado ao outro, o Rick só rolou, o Grilo pegou muito mal na bola. E aí a reposição mais uma vez para o time da Sueva. Você tá vendo o lance. No meio de três marcadores, hein? No meio de três marcadores do time da casa. Essa bola acabou sobrando mais uma vez, uma finalização equivocada, o jogo tá parado. E a equipe do Atlântico continua criando, né? Continua chegando, mas tem que fazer o gol, né? Não adianta chegar e fazer como fez o Grilo agora, chutar a bola para fora. Deu certo a estratégia do goleiro Linha com o Lucas, do Gordo, mas a finalização não foi a que o Gordo gostaria e o Gordo vai continuar insistindo, até porque o Thiago tem dificuldade até para sair de quadra. O Thiago, exatamente, jogando no sacrifício. Bola aberta. Aí o Serginho, bem demais o Andrei, hein? Na antecipação, conseguiu dar bem a jogada. Tirou dos pés do Lucas o goleiro Linha, você tá vendo aí no detalhe. Andrei que entrou, né, durante a partida, um jogo difícil, né, mas se mostrando bem até aqui no jogo. Lateral, já cobrado, Serginho, bola aberta, Grilo, de novo, Serginho, mais centralizado. Aberto pela ala esquerda, você vê aí a movimentação do Lucas, buscou o Alan, chute na defesa, voltou no rebote. Obrigado a começar um pouquinho mais atrás aí com o Serginho. Lucas, você vê como funciona a pressão do time do Atlântico, mas qualquer erro pode ser fatal. Serginho puxa para a esquerda, defesaça do Andrei! Vibra muito como se fosse um gol, goleirão do time da Soeva. Entrou na vaga do Kelvin, lesionado, tá pegando uma enormidade. Alan só rolou o chute, teve desvio. O Boni acabou dando uma pancada na bola, teve desvio em cima do Boni, hein? Foi lateral, não, foi lateral para o Atlântico, não adianta reclamar não. Lateral pro Atlântico, chutou a bola o Boni, estourou na marcação adversária, pegou no rosto dele, lateral pro time do Atlântico. Sim, atento à arbitragem, correto. E o Borruga tem que dar uma segurada no banco, já tem cartão amarelo, né? O Borruga fazendo aquela pressão, né, natural, todos os treinadores, mas ótima defesa do Andrei, né, como eu disse, entrou um jogo complicado, num jogo difícil, mas participando muito bem do jogo. E a equipe da Sueva precisa ser um pouquinho mais agressiva nessa marcação do goleiro Linha. Lógico, é difícil marcar. A equipe do Atlântico tem um jogador a mais, né? E tem qualidade nesse giro de bola, mas a equipe da Sueva precisa subir um pouco, ser mais ativa nessa sua marcação do Golinha para evitar esses chutes, principalmente os chutes de média distância que estão levando muito perigo pro gol do Andrei. O Serginho, ele com a bola aí, com seu tênis avermelhado. Alan, Rick, Serginho. Fazendo uma triangulação legal aí, você vê a movimentação dos jogadores do Atlântico. Alan, sinaliza, devolve para Serginho. De novo com o capitão Alan. Bola aberta, Lucas não pode falhar nesse passe, hein? Tá sem goleiro, o goleiro tá linha. Serginho tentou por ali o desvio, Rick. Volta rapidamente voando para o seu gol. Por ali o Lucas. E o Thiago já voltou, você vê a dificuldade que ele tem para se mobilizar, para se movimentar. E por outro lado, o Andrei, goleiro da equipe da Sueva, também já demonstrando sinais ali de um certo incômodo físico. O adutor, né? O adutor dele deve estar incomodando, mas uma linda enfiada de bola do Serginho, né? O canhoto Serginho achou o Rick lá. No segundo pau, por muito pouco, o Rick não pôs a cabeça e fez o primeiro gol do Atlântico. Aí o Serginho, trabalhando sempre com a perna esquerda. Jogador jogando aí centralizado. Na esquerda o Alan, capitão do time, camisa número 20, bola para ele. Já deu tapa de primeira pro Lucas, a rolada! Rick pegou mal na bola. É outra reposição pro time da Sueva. O Rick não tá nos melhores dias, hein? Acabou escorregando de novo. Sim, mas mais uma boa trama, né? Uma jogada organizada. A gente vê que a equipe do Atlântico ataca com 2-1-2, né? Botam dois jogadores aqui na armação. Deixa o Rick ali no meio das linhas de defesa da equipe da Sueva e botam dois jogadores no fundo. E aí quando essa bola entra no fundo, o Rick aparece para finalizar. Essa vez acabou escorregando, não acabou não pegando bem na bola. Mas troca de passes boa da equipe do Atlântico, com qualidade. A equipe da Sueva precisa melhorar e se organizar um pouquinho mais em relação a essa sua defesa do goleiro Linha, porque está sofrendo um pouco nesse momento. Já volta o goleiro Linha. Você vê a movimentação aí do Lucas, retornando sempre atuando para essa ala esquerda. Alan, Serginho. Já cruza o campo inimigo. Solta essa bola novamente com o Grilo. De novo com ele. Serginho, para Alan, para Lucas. Tapa de primeira. Bola foi rolada. Desvia, a bola passou pelo Grilo. Ainda acabou resvalando no ala da equipe do Atlântico. Lateral para o time da Sueva. Essa bola na paralela, Lima. Eu acho que ele ficou na dúvida. Será que eu dou um chapéu ou passo?
Mas ali não tinha dúvida, né? A gente vê a jogada anterior, a bola bateu no Heitor, ó, e quando ela toca no Heitor, o Grilo não consegue chegar nela. O Lima tem que ficar com a bola, a equipe da casa, ó lá. Olha aí o tapa pro gol do Rick! Gol do Atlântico! É o cara que sabe o que faz, não tá nos melhores dias, mas tá no lugar certo. Finalização do Alan na segunda trave, passou pelo Boni, nas costas dele. Tapa de primeira dele, Rick coloca lá dentro. O Atlântico tá de volta ao jogo. A Soeva 2, Atlântico 1, Sandrinho Falseta. E eu falava que a equipe do Atlântico girava bem a bola, né? Tinha uma boa posse de bola, um bom jogo com o goleiro Linha e tava levando perigo. E a equipe do Açueva muito atrás, né? O Alan, muita liberdade pro Alan, né? Aí ele finalizou, o Boni agora realmente dormiu, ficou olhando a bola, ficou olhando o chute do Alan, perdeu o Rick. E aí no chute do Alan, o Rick tava agora bem colocado lá na segunda trave para botar essa bola para dentro. A Açueva, a equipe do Atlântico põe fogo no jogo e vai para cima da equipe da Açueva. É jogo bom, é clássico gaúcho que você acompanha conosco. E aí você vê a pressão do time do Atlântico, mais uma vez em busca do segundo gol. Lucas dominou, só rolou, Serginho para Grilo, tapa de primeira do Rick, explodiu na marcação, outro escanteio. Que jogo é esse? É LNF 2021, cada vez melhor. Liga Nacional de Futsal colocando frente a frente os cracassos da modalidade. Aí escanteio para o Grilo fazer a cobrança, movimentação, bola foi rolada com o Alan. O Alan tá jogando demais. Soltou de novo com o Serginho, de novo com o Alan, já na quadra ofensiva. Penteou, puxou a perna esquerda, teve desvio, hein? Teve desvio, outro escanteio, os jogadores estão pedindo uma falta por ali do Isidoro. Tinha a impressão que só escanteio mesmo. E aí é o Lucas, tá pertinho da bola para fazer a reposição. Próximo dele é o capitão Alan. Já cobrado. Tá roladinho, um pouquinho mais atrás. Invertida, da ala esquerda para a direita, de novo com o Serginho. Na inversão do Grilo, buscando o Alan. Jogo cresce em emoção, praticamente 4 minutos para o ponto final do jogo, tá 2-1. Serginho, cabe o chute, teve desvio. Não, dá para respirar, é reta final de jogo grande. É reta final de clássico, você vê aí mais um escanteio para o time visitante. Bola rolada do Grilo. Um pouquinho mais atrás de novo, domina e está jogando o Serginho. Aberto livre de marcação, tá o Grilo, hein? Puxou para a esquerda, rolou para o Alan, tapa de primeira, para o Lucas, dominou, rolou para o Alan, cabe o chute, cobre a marcação, chute de esquerda, o Rick tirou o gol! Incrível! Incrível a jogada do Alan! Você confere aí, ó, perna direita, penteou, perna esquerda, o Rick tá, ó, se ele tá 20 centímetros para trás, ele certamente teria feito o gol de empate e outra defesa do Andrei. Você vê que o Morruga tá louco no banco de reserva, Sandrinho. Sim, levando muito perigo com o goleiro Linha e a equipe do Atlântico, né? E ali eu vou isentar o Rick, porque a bola veio muito forte e não deu nem para ele virar o corpo, né? Na primeira, o chute do Alan foi rasteiro, ele botou para dentro, essa aí ele não teve o que fazer. Ó, as estatísticas, hein? 16 chutes ao gol do Atlântico, 11 da Soeva. A Soeva parou de jogar, hein? Tá só se defendendo, ataque contra a defesa. Você vê a posse de bola também. 62% pro Atlântico. Aí o Lucas com a bola, só rolou. Serginho, cabe o chute, defesaça do Andrei. Tá, Andrei. Calma, Andrei. Acabou escorregando. Ele já tava com uma dor no adutor. Parece que não teve aquela força para se manter de pé. Grande defesa. E mais uma vez, o Rick pode não estar num grande jogo hoje, mas tá sempre lá, quietinho na segunda trave, esperando para conseguir espetar. É a função dele, né? Tá ali no segundo pau. Ele fez o primeiro gol da equipe do Atlântico assim. Nesse último lance aí, a finalização, mais uma finalização do Alan, que vem finalizando muito, né? Eu falo, o Atlântico tem ótimos finalizadores de meia distância. O Alan, o Grilo, o próprio Serginho, que finalizou essa bola. Então a equipe da Soeva precisa encontrar um tempo de marcação, né? Defende no 1-2-1 no losango, ora no 2-2, mas está tendo dificuldade, até porque a equipe do Atlântico tem muita qualidade nessa troca de passe, está fazendo essa troca de passe com muita velocidade. Isso aí está levando muito perigo para a equipe do Morruga. Quero mandar um abraço especial aqui para o Fred, curtindo a nossa transmissão, curtindo seus comentários, curtindo tudo aqui na nossa transmissão da Liga Nacional de Futsal.
técnico Morruga, obviamente, pede para conversar com seus jogadores. Vamos ouvir o que tem a dizer o treinador da Soeva. É o Canhoto, ele fica, o Alan, o jogo é aqui, Alan, Luquinhas e o Serginho. Ele quer que esse cara dê o bote para ele achar Luquinhas romper a primeira linha. Não vai subir. O que eu preciso é quando a bola entrar no Alan, um pouquinho mais de encaixe nele. Tá deixando ele pensar muito, tá deixando ele virar o pé. Encaixe, empurra ele para lá, que se ele virar o pé para o Luquinhas, uma pisada, alguma coisa, ela tá atrasada. Então, é quebrar o jogo do Alan aqui. A bola entrou nele, atrás, entrou nele, sobe nele. É que o Serginho, ele tá me trazendo pra cá, entendeu? O que eu tô falando, entendeu? Aí o Alan fica solto, porque nós estamos assim, ó. Aí ele toca a bola, não é boa ideia. Esse cara aqui, ó, marca dois, joga o Serginho pra cá e eu pego o Alan. Quando ficar 2-2. Mas isso? Quando tá losando, e atenção pra isso. Esse cara vai tirar o Alan alo oposto! Vamos, gente, roubar uma bolinha pra matar o jogo, vamos ver! Ok, dia pra quebrar essa pranchetinha. Você vê a preocupação dele com a movimentação do Alan e também com o Serginho com as quebradas dele. Sim, o goleiro Linha levando muito perigo pro gol da Soeva. Morruga para o jogo para tentar acertar sua defesa de goleiro Linha. O Alan é o cara que fica mais com a bola, é o articulador, né? Então o Morruga quer meio que isolar o Alan, olha lá. Olha essa bola pro Ian, pra fazer e matar o jogo, defesaço do Thiago, voltou no bate, rebate, Lima, chegou travando, o jogo tá parado, tá caído na quadra. O camisa 20, o Alan, capitão, o jogo tá parado, eu tive impressão de um desvio e um escanteio a favor do time da Soeva. Você vê aí a preocupação e também a reclamação do Lima, com o capitão, o Alan. E a reclamação do Lima. Eu tô com o Lima, hein? Achei que foi escanteio, mas enfim, vamos aguardar. Mas o desvio providencial mesmo foi do Thiago, né? Mesmo com todas as suas limitações físicas hoje, o Valdinho achou um lindo passe nas costas aqui da marcação. E aí o Ian meteu essa bola no segundo pau pro Lima e o Lima ia fazer sem goleiro. Aí o Thiago, com os pés, interceptou essa trajetória de bola. E aí depois a equipe da Soeva ficou pedindo o escanteio. Mas eu falava do tempo do Morruga, ele preocupado em acertar sua marcação goleiro Linha, principalmente desse lado esquerdo aqui, que é o lado esquerdo do ataque da equipe do Atlântico, onde jogam o Alan e o Lucas. E ele quer isolar esse lado. Ele preocupado com essa transformação da sua defesa, que começa num losângulo, mas aí, conforme a movimentação da equipe do Atlântico, ela vai para um 2-2. E aí, quando fica no 2-2, ele quer que o seu jogador pressione, principalmente o Alan, que é o cara que fica mais com a bola, que tem finalizado mais em gol, para não deixar ele ter essa liberdade nem de achar o passe no Lucas e nem de finalizar no segundo pau para o Rick. Grilo, menos de 3 minutos para terminar. O jogo ganha em emoção. Você acompanhando os comentários dele, Sandrinho Falseta, na nossa transmissão. Aí a preocupação também dos jogadores. Você vê, né, Sandrinho, aquilo que você acabou de falar. É o que o Isidoro fez agora. O Isidoro subiu, pressionou e fez com que o Alan levasse a bola de volta para sua meia quadra e acabasse errando o passe. É isso que o Morruga quer na sua defesa de goleiro Linha. Um abraço especial para Vinícius Bueno. Grande Vinão, tá curtindo a transmissão dos grandes repórteres do país. E o Valdinho tá caído na quadra de jogo. Miguezinho do Valdinho, né, Valdinho? Ali com câimbras. Dá aquela descansada, né? Molha a quadra. Dá aquela respirada, baixar o ímpeto da equipe adversária, da equipe do Atlântico, que está atacando e atacando bem com o goleiro Linha. O Valdinho tem muita qualidade, muita personalidade. Mais uma vez ia saindo ali, driblando os jogadores do Atlântico na sua meia quadra. Acabou sofrendo a falta e parece que vai ter que ser substituído. Então me desculpa, viu, Valdinho? Falei que você estava dando miguezinho aqui, vai ter que ser substituído. Caiu na quadra. Craque, Valdinho. Monstro, Valdinho. História brilhante na seleção brasileira. História brilhante na modalidade. Tá caído aí com dores na região da tíbia, vai. Na região da canela. Talvez uma pancada. Vamos torcer para que seja só a pancada. Vai ficar aquela vermelhidão, aquele roxão, mas depois tá tudo bem com ele. É a Liga Nacional de Futsal 2021 pela LNF TV, pela TVN Esportes, TV Brasil. Tá todo mundo junto e misturado curtindo aqui com a sua participação. Quantidade de mensagem que chegou, Sandrinho. Você tem quantos seguidores no Twitter, hein, Sandrinho? Ah, o Twitter tem muito pouco, né? Você é o quê mesmo? Sou semi-virgem no Twitter.
Tô começando agora, né, Capela? É verdade. No Instagram eu tô com 5.600 já. Tá devagarinho voando, eu tô chegando lá. Ah, de pouquinho em pouquinho. Você me ajuda, né, Capela? Ah, ó, tem que dar aquele RT, né? Tá terminando o jogo em emoção, 2-1 a Soeva. Agradecer toda a audiência e todo o carinho, muita gente realmente nos acompanhando, nos assistindo, nos mandando mensagem, nos marcando nas redes sociais. Infelizmente não dá para falar de todos, mas muito obrigado mesmo pela audiência. A modalidade precisa dessa audiência e dessa moral. Aí o Thiago deu a esticada de graça. Vai ficar nas mãos do goleiro Andrei. Mais uma partida, essa partida por sinal que fecha essa rodada da Liga Nacional de Futsal. E é só o comecinho da LNF, né? É claro, daqui a pouquinho você vai acompanhar os melhores momentos, análise do Sandrinho Fonseca, mas tem muita coisa pra acontecer ainda. 2 minutos e meio no futsal, uma eternidade. Aí o jogo fica aquele gol a gol, né? Tiver dificuldade do Thiago pra conseguir fazer a reposição, tá com muita dor no quadril. Goleirão da equipe do Atlântico. Vai lá com o Serginho. De novo o Grilo. Vai penteando, Alan. Tem toda a cavadinha em profundidade, Grilo na marcação individual, conseguiu bater a carteira dele. Vai se mandar, vai embora, tá aberto pela direita, o Lima tentou fazer o tapa em profundidade por ali buscando o Isidoro. Não teve desvio não, lateral para a equipe do Atlântico, 2 minutos para terminar o jogo. O que faz o Murruga agora, Capela? Ele sobe a sua marcação, né? Agora já vai baixar de novo porque voltou o Lucas, mas naquele primeiro momento ele subiu a sua marcação justamente para evitar com que a equipe do Atlântico passasse o meio da quadra para poder usar o artifício do goleiro Linha, o que está fazendo agora com o Lucas novamente. Aí o Alan, capitão do time, dá roladinha para trás, Serginho, ala esquerda, passa o pé sobre a bola, novamente com o Alan, bola aberta, Grilo, domina, faz o break em cima da marcação, obrigado a começar um pouquinho mais atrás novamente com o Serginho, cabe o chute, só rolou, ala esquerda, Alan, break na marcação. Marcação individual do Isidoro, tá passando o tempo, 1 minuto e meio, a bola foi rolada, o chute, defesaça do rebote, defesaça do Andrei! Um verdadeiro animal, Andrei! O primeiro já foi difícil, o segundo foi coisa de cinema, confira aí, uma vez, duas vezes, reflexo monstruoso do Andrei, Sandrinho! Sensacional, Andrei, né? Que duas defesaças! Um giro de bola muito bom da equipe do Atlântico. O Atlântico, o Murruga preocupado com esse lado esquerdo aqui, com o Alan e com o Lucas. Eles giraram a bola do lado esquerdo para o lado direito, a bola entrou no Serginho. O Serginho botou essa bola no fundo, aí o Rick deu para o Alan, que entrou rodado da ala contrária. E o Alan ali na risca da área finalizou a queima-roupa com uma defesaça do Andrei. Não contente com isso, no rebote a bola voltou para o Alan finalizou de novo de dentro da área e o Andrei fez uma defesaça de puro reflexo. Que jogo! Isso é futsal, é LNF 2021 para você! Pouco mais de 1 minuto para terminar a partida, uma eternidade no futsal. Aí o passe do Serginho, você me ajuda, né, Serginho? Passe de 2 metros não dá. Mas você viu como funcionou o tempo do Murruga? Você viu como a equipe da Soeva subindo, sendo um pouco mais agressiva, ela tira aquele conforto da equipe do Atlântico, de todo jogador pisar, levantar a cabeça, olhar onde vai dar o melhor passe. E aí tem que acelerar o passe e acaba errando o passe. Ian, soltou para Lima, perdeu essa bola, Alan dominou, chute, vai à esquerda do gol do Andrei. Reposição para a equipe da Soeva, está terminando o jogo. 1 minuto para terminar a emoção, clássico gaúcho. Em Venâncio Aires, no ginásio Parque do Chimarrão. Por enquanto a Soeva está vencendo por 2-1, tem chão pela frente. Rick de costas para marcação. Tentou escapar do primeiro, do segundo, caiu na quadra de jogo. O árbitro não foi na dele. Essa lateral para a equipe da Soeva. Menos de 1 minuto, Sandrinho. Bola no Rick. Quem estava lá para fazer a dobra no Rick? O Boni. Que partida do Boni. Do Boni e do Valdin, né? Os dois experientes, os dois pilares dessa equipe da Soeva para essa temporada, jogando fino do futsal, jogando muito. E agora o Boni está lá no pivô, ó. Para segurar essa bola, para tentar ficar um pouquinho com a posse de bola. Os últimos segundos da partida. Lucas, pode ser a grande última oportunidade para tentar empatar o jogo. Alan, para Lucas, bola foi rolada. Serginho, só abriu, ali esquerda, Alan, de novo Serginho. Bola fica solta novamente com o Lucas, escapou da marcação. Só rolou para fazer o tapa na trave! Essa bola não entra para o time do Atlântico. Goleiro bom também tem sorte. Que jogada do Lucas, confira aí o tapa do Grilo.
Essa bola explodiu na trave, quase no rebote, o Boni coloca contra. Quase o gol contra do Boni, né? Tá terminando o jogo, a bola foi rolada na área, ficou no bate-rebate. O que que aconteceu aí? Montinho. E o árbitro tá paralisando. Bola presa, e né? Pegando uma deu bola uma bola presa ali. Cara, foram cinco jogadas. Já brincou de Montinho na escola? Montinho! Derruba um cara e vai todo mundo em cima. Foi tipo isso que rolou. E que jogo, né? Todo mundo muito aplicado, muito dedicado, né? A equipe do Atlântico no ataque, buscando o seu gol de empate. E a equipe da Sueva se segurando na defesa. Olha lá, ó. Que passe, hein? Olha, mas aí não tem como. Um, dois, três, quatro. O aí Alan, já vai chegar a galera. O Alan chegou para finalizar, mas dessa vez ele chegou marcado ali. Aí Lima, Valdin, Ian. Boni chegando. Todo mundo em cima da bola. A bola sumiu. 7 segundos para terminar. Você conosco na TV Brasil. Isso é Liga Nacional de Futsal 2021. Na TVN Esportes, na LNF TV, toda a nossa equipe trazendo melhor som, melhor imagem para você. 7 segundos para acabar. Pode ser a última chance para o Atlântico empatar o jogo. Dois lances dessa falta, né? Dois o árbitro lances. Com o braço... Por isso nem tem barreira, erguido, né? Erguido ali, exatamente. Atenção no Rick e no Lucas ali que estão dentro da área. E ó, o Grilo tá perto da bola, o Serginho também. O Serginho obviamente vai rolar, não pode bater direto. O Serginho já saiu da bola, o Grilo tá perto, o Boni também na marcação. O jogo não acaba, o jogo é tenso, a Sueva quer que acabe 2-1. Você vê os jogadores do banco de reservas do time da casa, nervosos, barbaridade. E o camisa número 14 da equipe do Atlântico, o Serginho, toma a posição para fazer a cobrança. Dois lances. Ele vai ser obrigado a rolar. O Grilo está perto da bola. Movimentação do Lucas na área. O Rick também. É o último lance da partida, certamente. Serginho, a movimentação. Aí deram um golpe de pão, né? Agora, não sei se foi o Lima que tomou ou o Lima que deu em cima do Lucas. É jogo tenso, é jogo obrigado. O pessoal do staff tá com uma dificuldade tremenda para limpar essa quadra. Só arrumar um rodinho pro pessoal do staff, né? Pô, mas é bom, já trabalha o bíceps aí, já faz a academia do dia. Arrebentar o joelho do menino ali, ó. Tadinho. Tá certo, tá trabalhando, é isso aí. Boa, garoto. Aí, ó, já deu aquela... Deu aquela patinada. Aquela patinada, tranquila. E é o último lance da partida. Falta perigosa para o time do Atlântico para fazer a cobrança. Serginho, movimentação, a rolada, o chute do Alan, na defesa, no rebote. Defendeu o Andrei, vai acabar. O chute está sem goleiro, terminou. Será que terminou? Será que terminou ou não terminou? 0-0-2. 0-0-2, é o último lance, levantamento do Thiago, acabou! Ponto final no Clássico Gaúcho, deu a Sueva na raça! A Sueva 2, Atlântico 1! Um dos jogos certamente mais emocionantes da temporada. Isso é Liga Nacional de Futsal! Essa emoção até o último milésimo, literalmente, Sandrinho Falseta! Que jogaço de futsal, né? E emoção até o último milésimo, não foi nem o último segundo, último milésimo, Capela.